Bom dia, caros CryptoLovers, CryptoEntusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 288. Neste 24, tá errado, né? Nesse 24 do 8 de 2022. Eu quase acertei, né? Quase acertei. Só errei por um dígito a data, né? Sentiram falta do Morning Crypto? Eu sei que sentiram, mas não teve como. Ontem eu fiquei preso nos trabalhos lá da Convex e, cara, não tinha como parar assim, interromper. Então não teve como, eu tô com muito trampo, né? É projeto, é design, é desenhar estrutura, infraestrutura, pra passar pra desenvolvedores, o que é pra fazer direitinho, tá? Porque eu tenho que bolar tudo fora e passar muito mastigado, né? Toma muito tempo. Aí, impossível parar para fazer a live e depois retomar. Impossível. Eu queria deixar um salve aí para a galera que chegou aí no chat, né, ó. Marcel Aride, grande amigo, grande master. Bom dia, ficar obrigado pelo NC, follow. Isso não se faz. Ah, é, pois é, né. O problema é que eu preciso pagar energia elétrica, né. Tem que pagar energia elétrica. Aí, tipo... né? Me ajuda aí, chat, me ajuda aí, né? Eu posso me dedicar mais pra live, só que pra me dedicar mais pra live eu preciso de ajuda, né? É, eu até que me esforço bastante aqui, meu lado altruístico, ele até excede as coisas que eu poderia muitas das vezes, né? Mas tem hora que não dá, tem hora que tem que trabalhar com as outras coisas, né? Como eu sempre falo que eu tenho três trampos, aí, cara... né, Morning Crypto, Original Mai e a Convex Research. Aí fica difícil, né? Só de live aqui toma mais ou menos, assim, por dia, umas 5 horas do meu dia. E eu ainda tenho as duas outras empresas para trabalhar no período restante, né? Então não é fácil. Até que tô me esforçando, a gente vai chegar no episódio... eu tô tentando chegar no episódio 300, né? Eu não sei se vai passar, mas pelo menos até o 300 eu acho que eu vou conseguir levar o programa. Quem mais deixou seu follow aí? Senhor Botoshi. Obrigado aí pelo follow, senhor Botoshi. Bem-vindo ao Morning Crypto, senhor Botoshi. E o pessoal que já chegou cedo aí no chat, né? Daniele Morales. Bom dia, povo ratanabense. Eu acho que a Dani Morales, lá do povo dela, é ratanabaiana, né? Eu acho que é por aí. Crypto Ninjas Call, bom dia. Quem mais tá por live de 6 horas? Só sei que a Dani e o Alan vão capinar muita grama. Ah, vão. Eu estou livre porque me controlem. Vão capinar muito lote, viu? Vão capinar muito lote esses dois. Estão de brincadeira comigo lá no Instagram. Vocês viram que eu sou influencer de Instagram agora. Me respeita, hein? Me respeita. Thiago BTT, bom dia. Hudson, bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Guilherme Jal, Edilson, Cypher Hodler, bom dia. Despa Trickster, salve. Despa, até peguei um post que você mandou lá no Discord, porque eu já tinha comentado aqui na live. Obrigado pelo reforço lá, viu? Valeu pelo reforço. Eu vou comentar sobre ele aqui hoje. Miojo tá por aí já. Bom dia, Miojo. Quem mais já chegou? Vídeo de dancinha, vai esperando. Continua esperando. Cadê, né? O tropeço? Ué, cadê o tropeço? Oxi, cadê o tropeço? Mano, eu não sei. Boa pergunta, tropeço. Ô, caceta, tropeço, cadê você, mano? Sério que você vai fazer isso comigo, Stream Elements? Meu Deus, eu não tenho nem o botão. Cadê o botão? Cara, sumiu. Tropeço sumiu. Botão do tropeço sumiu. Eu tava com um problema no OBS, que ele tava com umas panes de negócio da Twitch. E, cara, o tropeço não veio. Bro, eu tô até olhando aqui. Eu não tenho nem como mexer agora pra trazer o tropeço. Deixa eu ver.
Não é possível, cara. Sério? Nossa, que trollada. Que trollada. Obrigado, OBS. Obrigado, Twitch. Vocês me trollaram. O tropeço desapareceu. E o botão onde eu selecionei o tropeço da outra vez não tá aqui. Não existe mais. Some o menu. Simplesmente o menu some. Bom dia, indivíduos ingovernáveis. Que coisa. Oi. Sumiu, cara. Sumiu. Os cara mexeram. Eles estragaram alguma coisa. Hoje vamos sem tropeço, pelo jeito, né? Porque estragaram alguma coisa. Definitivamente. Sumiu. Não tem. Boa pergunta. Não tem nem opção mais aqui. Pera aí. Mizinha 4, bom dia, bom dia. Kindemonha já chegou alastrando, óbvio, né? Bom dia. M. Gouveia tá por aí também. Ah, quem mais? Quem mais tá chegando? Cypherpunk Cosmopolitan, bom dia, ingovernável. Cara? Cara, pode ser. Boa, Kim. Ela deve ter... Mano, ela deve ter... Mano, sem brincadeira. Ô, Dani. Dani, assim, vamos conversar, Dani, na boa. Dani, por favor, Dani, devolve o tropeço, cara. Porra, Dani, devolve o tropeço, cara. A Dani tá mantendo o tropeço preso, cara, sequestrado. Porra, Dani. Cara, sei, pode ter recebido ajuda do governo e vazou, pode ser. Pode ser, recebeu auxílio aí e falou, ah, mano, eu quero viver de auxílio. Eu não quero é mais nada, né? E vazou. Cara, sério, eu tô pá aqui porque o botão que tinha da configuração simplesmente desapareceu e o tropeço desapareceu. Eu não tenho mais o botão aqui pra poder fazer a configuração do tropeço. Eu não sei o que os caras fizeram, eu juro pra vocês. Eu tô até... Tô confirmando mesmo aqui se não tem nada de errado aqui, se não tem alguma coisa aqui. Não tem, cara, tiraram mesmo. Tiraram, mudaram, tiraram o tropeço e eu não sei nem o que fazer para colocar ele de volta. Nossa, cara, F tropeço. Eu vou ter que descobrir o que fizeram com o tropeço para tentar trazer de volta. Eu tinha dado uma pane aqui, agora eu tô pá. LN Peixoto, bom dia! Quem mais? Rodrigo RCM já tá por aí também, bom dia. Gabriel Soares já tá por aí. Vão chegando aí, galera, vão chegando aí com as suas jarras de café, aí turbinadas a Red Bull, porque tem bastante coisa pra gente falar hoje no nosso episódio de 30 minutos aqui do Morning Crypto. Ctrl Z, quem dera, Hudson, quem dera. Não tem aqui nos dashboards, nem de um lado, nem do outro. Tinha um botão de configuração do bot, simplesmente desapareceu. Eles tiraram o tropeço, desconectaram o tropeço. O tropeço caiu? Derrubaram, cara. Tropeçou, caiu. Tropeçou, caiu. Eita, mano, que desgraça. Bom dia e bom dia, senhor Welber. Bom dia, Milton. Milton Amâncio tá por aí também, bom dia. Então vamos chegando aí, galera, pegando um lugarzinho aí no nosso auditório virtual aí do Bloco Verso. E vambora que tem, ó, recados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma hardware wallet, uma Ledger Nano S Plus, tá aqui do canto, ó. Como essa aqui, ó, Genesis Edition, Ledger Nano S Plus, Genesis Edition, para vocês aí do Bloco poderem exercer a sua autonomia nesse universo cripto, para que você possa guardar suas criptomoedas com você, o seu Bitcoin com você, as suas, aí é desgraça, né? Aí é altcoin, é token, NFT, memecoin, shitcoins, arrodo, né? Que eu sei que vocês têm um monte aí, vão poder guardar eles com você mesmo. Pois é, por isso que é importante você poder exercer sua autonomia, porque se você deixar em exchange, você vai ver que vai vir baixa do Bitcoin, exchange vai quebrar, vai subtrair, não vai te devolver, não adianta tentar correr atrás de processinho, né? Deixou. Não dei boa tarde hoje? Desculpa, Hudson. Eu achei que eu tinha cumprimentado o Hudson. Boa tarde, Hudson. Boa tarde, boa tarde.
Achei que eu, na minha cabeça eu tinha dado bom dia, boa tarde, sei lá, tinha falado oi. Mas foi só dentro das as vozes da minha cabeça te deram bom dia, Hudson. Desculpa aí. Então assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Harder Wallet. Será a 12ª Harder Wallet. O Elber chegou quente já, mano. Obrigado, Elber. Caramba, obrigado pela força. 20 subgifts, o Elber. 20 subgifts. Valeu. Quem que ganhou? O Saitama. Saitama tá no chat aí, ó. Ficam pentelhando. Aí o Saitama vai dar um jeito em vocês. Saitama 54. Chip 7. X-Viteus. X-Viteus, o cara tem o dom, né? X-Viteus é dose. Denis Ansolin. Rodi é MDF. Wellington Barros. Alberto Leite. 0x Thierry. Ferra Brás. Jeff Figueiredo tá por aí. E o Jeff Bitcoinheiro tá por aí também. Bom dia, meus caros. Hades JB. Hector Rossi. Chuck ML. Japomito. Kant tá por aí também. Parabéns. Radork. Gil P. Soares. E Votz. Parabéns, vocês se tornam membros do bloco. Membros do bloco podem participar do sorteio da Hardware Wallet. Podem participar, mineram bloquitos mais rapidamente. Esses bloquitos que você ganha aí é Proof of Work por assistir o programa ao vivo. Você não toma AD, importantíssimo, e pode participar da DAO e ajudar a definir os rumos aqui do nosso programa. Você sabe que se você é da comunidade, você é membro da comunidade, você manda já no Morning Crypto. Já dá para fazer cavalinho. Já, não dá pra fazer cavalinho, não. Pra fazer já cavalinho? Já? Pra compensar? Não precisa ser membro pra participar dos cavalinhos, né? Da corrida de cavalinho. Não precisa. Brigadão, Elber. Obrigado de coração. Obrigado pela confiança aqui no trabalho e pelo apoio, né? Obrigado, muito obrigado pelo apoio mesmo. É muito importante pra gente. Valeu mesmo. Então, dados os recados, vamos lá pro Pagamarreco de hoje. No Pagamarreco de hoje, a gente ficou de ver a variação da Cardano, se ela estaria positiva ou negativa. Foram 2.050 bloquitos de 10 participantes, 30% achou que estaria positiva, 70% achou que estaria negativo. Então vamos descobrir aí em que pé que ficou a variação da Cardano, que rufem os tambores. E aí, Menos 0,07%, mas ficou na borda 0,05. Nossa, cara, mais um pouquinho a galera tinha levado, ó, negativou Cardano, tá caindo, morrendo lá, né, negativado, quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal, então aí, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos, cara. Mas foi raspando, vocês deram muita sorte. Que é isso que você precisa quando você aposta no cassinão das cripto, das shitcoins, né? Apostou no cassinão das cripto, meu amigo, é só sofrência, né? Certeza que quem faz as intro do Ed faz as publi da Negocie Coins. Nossa, mano, deixa o Bitburger banido. Eu vou. Cara, essa falta de respeito terá consequências, Bitburger. Essa falta de. Você chega assim, faltando respeito na cara, meu amigo. Desse jeito, o que, que eu te fiz? Tô aqui, cara. Vamos dizer todo dia, porque raríssimas exceções. Não dá pra fazer o programa, são raras exceções, mas tô aqui todo dia, cara. Aí tu vem com uma dessa na minha cara, desse jeito? Porra, cara, o que, que eu te fiz? Pode deixar ele quietinho aí por um tempo. Isso aí, Kim. É isso aí. Obrigado, Kim. É isso aí, tá? O dedo do ban aí fica no cantinho aí, pensando no que você tá fazendo. Fica no cantinho aí, no cantinho do juízo aí. Fica refletindo
sobre esse absurdo que você vem falar aqui sobre minha pessoa. Tomou cenzinho aí, né? Vai repensar a vida. Pois é, toma, toma, Bitbug. Desalastro. Valeu aí, é isso aí, moderação. É isso aí, moderação. Toma, mano, o Bitbug vai voltar girando, velho. Vai voltar girando, certeza. Bom, vamos lá continuar então. Lembrando que assim que a gente chegar no final da live de hoje, quem chegar inteiro no final da live de hoje, sorteio de Satoshis, como fazemos em todas as lives, a cada dia aumenta um Satoshi, hoje serão 2.288 Satoshis aí em comemoração ao episódio 288 do Morning Crypto. Então quem estiver no final da live, mandou Satoshitos no chat, porque já sabe, né, se sortear e não tiver na live, aí eu tenho que sortear outro. Regra do bloco, definir o bloco, definir o bloco, mandou, eu só obedeço, né? Depois fala de verdade, hipocrisia. Pois é, assim que funciona. Liberdade de cada um com a sua, né? Eu tenho a liberdade de escolher os moderadores têm a liberdade de silenciar quem abusa, né? É assim, todo mundo com a sua liberdade, né, Bitburger? Respeitando a própria liberdade, né? Compara com a Negocie Coins, velho. Você tá maluco? Tá maluco? Tem que impor limites aí pro Bitburger. Tem que impor limites. O Bitburger, ele chegou chegando, cara. Que é isso? Negocie Coins não, mano. Parou. Me respeita. Liberdade, né? Quando convém. É, exatamente, né? Não é assim que funciona? Olha só aí o governo brasileiro. Não é assim que funciona? É liberdade quando ela funciona pra gente, né? Então, cada um dá um jeito na sua liberdade aí, ó. Cada um dá um jeito na sua liberdade aí, tá? Bitburg, você tem liberdade. Você tem liberdade, aí. Tem liberdade. Comparar com o Negocie Coins, toma atento, mano. Que é isso? Que é isso? A né? Única coisa que Bitburger pode fazer aqui é escorregar o follow. É isso aí, Kim. É, bota a ordem na casa aí. Os mods estão aí pra isso, né? Era rei do Bitcoin, né? Era o rei do Bitcoin? Senhor Cláudio, o rei do Bitcoin, né? Senhor Cláudio, pois é, esse cara aí. Você sabe, né? Porque aqui, né? O Bitburger sabe. Ele sabe. Aquela coisa que, tipo, tomou, ficou no cantinho lá do pensamento, né? Ficou lá no cantinho e sabe por quê, né? Sabe muito bem por quê. Não foi à toa, não. Não foi à toa. Pois é. Então vamos falar de governos reguladores, vamos falar de notícias de mercado, NFTs, metaversos, vamos falar de China e CBDC, vamos falar de senhor Mark Cuban, vamos falar de governo americano e Tornado Cash. Fugiu para a Estônia e agora se chama Edilson. Pô, mano, você vai querer tomar outra Bitburger? Você tá de brincadeira comigo, cara. Aliás, eu não sei, cara. O Cláudio tinha tomado cana, né? Eu não sei nem se saiu já. Esses caras que tem muito dinheiro assim, normalmente sai, né? É, no Brasil é assim que funciona, né? É só tipo pra fazer um artigo pro jornal e aí os caras soltam, né? Mas não, nem sei dele, cara. Faz muito tempo que eu não sei. Na verdade, eu não sei nem que pé que tá rodando essa história aí de Negocie Coins. Não sei se a galera conseguiu rever a grana e tal. Eu tô meio por fora das últimas notícias de mercado, assim. Eu não sei em que pé que tá Atlas, não sei em que pé que tá Negocie Coins. É Negocie Coins, toda aquela galera da Negocie Coins, né? Eu não sei não. Bom, vamos falar aí de Celsius. Vamos falar de tentativas de hack na NEAR. Eu achei interessante, os caras estão utilizando um recurso que já existe na Lightning Network para ajudá-los aí a prevenir golpes e talvez, me parece, que é uma tendência de futuro aí, hein? Uma tendência de futuro. Tá em segredo de justiça, quase ninguém recebeu e quem recebeu conseguiu muito pouco. Ah, eu não sabia não, cara. E tá rolando segredo já? Bom, aí é por isso então que não tem informação nova no mercado, né? Eu não sabia, não.
Pô, tomara que a galera consiga reaver seus trocos, né, velho? Porque, pô, vamos combinar? Né? Me faltam. Não, na verdade, me sobram adjetivos, mas a assessoria jurídica, ela pede pra gente maneirar, né? Já não basta eu ter tido que me enfiar na Estônia. Né? Não quero mais, deixa quieto. Vamos falar de. Cadê aqui, ó? Ah, vamos falar de golpe no mercado. Já falei, mas saiu no Criptofácil. Vale o shout aqui pro Paulo Aragão. É um projeto interessante. O projeto, né? Um artigo interessante que ele escreveu. Ele teve contato com um golpe que eu já mostrei aqui na live, inclusive, lá das chaves privadas tal. Já publiquei no Twitter tal. Ele fez um post lá. Eu acho que vale a pena retomar o assunto para explicar para as pessoas esse tipo de golpe. E aí os cracudos. Que não consegue ver uma shitcoin Anubis para chamar de sua, operava vai lá e fica com perdendo eles. dinheiro. Ai, ai, sei cada coisa dessa época. Anubis também, né? Assim, é Anubis, aí teve o Anubis foi comprada pela Atlas, depois que deu a treta da Anubis, e na sequência, né, que auditaram lá as APIs, quando liberaram as APIs, aí auditaram as APIs, aí descobriram que estava faltando, de acordo com as APIs da Anubis, estaria faltando 40 bitcoins que desapareceram, e aí. Ela, na sequência, tirou a API do ar, foi comprada magicamente pela Atlas e incorporada e sumiu, né? Foi mó treta. Foi mó treta. Vamos falar de Ripple, treta aí do Vitalik com a Ripple, muito bom. Vamos falar sobre impermanent loss. Coisas aqui que o pessoal tá tentando resolver. E explicar, né, como que funciona o impermanent loss. A gente já falou sobre impermanent loss aqui na live. Se você quiser ver a live anterior de impermanent loss, você pode de repente aí talvez funcione exclamação buscar impermanent loss que a Muriel vai te entregar. Ela provavelmente vai encontrar a live em que a gente falou de impermanent loss aqui. Bitfinex. Tem Bitfinex, tem Solana, tem EOS. Hoje é o dia das shitcoins. Tem. Nossa, John McAfee. John McAfee. Novidades aqui sobre vida e morte de John McAfee. Será que a gente consegue Sei chegar no com final quem dessa esta parte live hoje? dos 40 BTC e não é com o barrigudo. Eita, o Bitburger aí. Todo sabedor das coisas. Eita. Eita, treta, hein, ô Bitburger? Você tá sabendo, os caras vão te cobrar as informações aí, Bitburger. Você sabe onde tá essas paradas aí, né? Os mano lá vão querer te perguntar. Os caras vão te perguntar. Liberdade cantou. Liberdade cantou. É isso aí. Olha lá. Vamos terminar a live. Vamos conseguir terminar. Nós vamos falar do pior projeto de white hackers que pode existir no mercado aí do hack da Nômade. Vamos falar também de rug pull. Então, sem mais delongas, China. A China está ampliando os testes com a sua CBDC aí, que é o ECNY ou Yuan Digital, também conhecido como Yuan Digital. Para o pagamento de transporte público lá na China. O que a gente precisa fazer de parênteses aqui? Assim como. Assim como não vou nem entrar no mérito. A gente sabe que a China é um país extremamente autoritário, em que as pessoas têm um score social, e que esse score social é já utilizado para definir se a pessoa pode pegar um transporte público ou não, se ela pode acessar determinadas áreas públicas ou não. Né, o score social, a pessoa deixou de pagar um imposto, tá com um atraso numa dívida, alguma coisa, a pessoa simplesmente é cortada da sociedade porque lá tudo é integrado, tem vigilância extrema lá na China, vigilância constante e extrema, e a CBDC vai começar a ser usada agora como pagamento para transporte público. Pontos positivos, tem muita gente na China, a CBDC ela foi imposta. Ela, cara, os caras não tem muita opção a não ser utilizar, né? A não ser utilizar. Então, assim, a população ela fica meio que refém e, eventualmente, ela vai sofrer as consequências de qualquer coisa, por exemplo, como eu havia dito, né? Ah, o cara tá lá com a vacinação atrasada.
Eles vão e cortam o wallet do cara, o cara não pega transporte público, vai ter que ir pro trampo de bicicleta, sei lá, né? Como se a China fosse pequenininha, pra galera sair dando um rolezinho, né? Então, é muito bizarro. Rico, assim, o Rico mandou ali no chat, né? Ó, quanto mais eu vejo notícias assim, mais tenho vontade de comprar Bitcoin. Rico, não passe vontade. Só isso que eu tenho pra te dizer, né? A depender do chat não chegar no final da live. Vou chegar, vou conseguir. Eu vou conseguir, até porque eu tenho reunião daqui a pouco. A produção tem reunião, depois eu tenho reunião com a produção. E aí, então, assim, não tem como. A live tem que acabar uma hora aí, né? É, China, totalitarismo puro. Pois é. Então, mais uma informação. A gente vem acompanhando aqui toda a evolução, a expansão da CBDC lá na China. A gente tem uma live aqui onde eu falo da nova rota da seda. Muita gente no mercado inteiro ainda faz pouco caso da CBDC, da CBDC brasileira, da CBDC chinesa. E a abrangência dela no mercado chinês. Inclusive, a abrangência dela já saindo do mercado chinês e indo para outros mercados. Eu venho apontando isso desde o ano passado. A gente viu um mapa, a gente estudou o crescimento, a evolução dela pela Europa e África. Vocês lembram disso? E África, né? O porquê da CBDC muito provavelmente beneficiar os chineses em detrimento ao dólar, porque no momento em que o cara pode comprar a moeda digital chinesa e comprar direto da China com a moeda digital, o chinês vai preferir, obviamente, receber com dinheiro, com yuan. Ele não tem que converter, não tem que pagar taxa de conversão, não, né? não tem que fazer câmbio. Então o governo chinês ela vem ampliando. Rota da Seda, manda para Muriel também, se tiver dúvidas aí. Falamos de Rota da Seda aqui no programa e você vai encontrar o programa em que a gente falou de Rota da Seda aí, que é essa expansão da CBDC chinesa pelo mundo, onde todo mundo tá achando, ah, tá acontecendo lá na China só, é numa cidadezinha, outra cidadezinha e tal, você vai ver lá, cara. O Pedris, sou cético em questão a cripto. Ainda é moeda ou é só especulativo? É Pedris ou... Deve ser Pedro Luiz. Eu vou chamar de Pedro Luiz, tá, Pedro? Pedro, a criptomoeda, ela pode ser utilizada de várias maneiras. Infelizmente, na minha concepção, 99% do mercado é de especulação. A galera fica brincando num cassinão. Eles adoram, o povo adora perder criptomoeda no cassinão. Porque a galera que está dentro do cassinão, a banca nunca perde, né? A banca nunca perde. Então, 99% do mercado é cassinão. Isso é para valer. Mas existem projetos sólidos, existem projetos super sérios no mercado e que eles têm valores, propostas de valor muito boas, né? A gente sempre fala aqui, tem uma corrida, é até difícil porque o Bitcoin é criptomoeda, mas quando a gente fala criptomoeda em geral, acaba colocando o Bitcoin num balaio que não faz nem sentido, saca? O Bitcoin ele corre numa pista, numa raia sozinho, para o mercado financeiro, com soluções para o mercado financeiro e principalmente soluções que tragam autonomia e liberdade para as pessoas. Tanto que eu falo aqui no programa, eu nunca falo no programa, são 288 episódios, eu não falo de preço de criptomoeda aqui no programa. Eu falo de valor. É muito diferente, né? Falar de preço e falar de valor. A gente não discute preço, a gente não compara, não tem recomendação de investimento, não fiz e não vou fazer. Agora, se a gente for falar de valor, eu falo todos os dias de valor. Principalmente no ponto de vista em que o Bitcoin, ele pode sim ser um agente que vai preservar a nossa liberdade e nossa privacidade num futuro onde todos os países estão caminhando para essa mecânica de vigilância constante sobre a população. Então, a China é a que está mais avançada. O Brasil terá CBDC. Inclusive, a gente já viu estudos, a gente já viu o projeto.
da CBDC brasileira que foi apresentada para bancos internacionais, que diz que terá controles contra a corrida dos bancos, aos bancos. Eles farão o bloqueio da moeda no seu bolso, na sua carteira, né? E aí outros vários problemas que vêm a partir disso. Então, nesse cenário, nesse contexto, no âmbito financeiro, o Bitcoin corre sozinho. E não porque o Bitcoin vai valorizar, mas porque o Bitcoin vai ser uma ferramenta, uma das poucas ferramentas que a gente vai ter disponíveis para que a gente possa exercer a nossa autonomia, a nossa liberdade e ter a nossa privacidade preservada dentro desse ambiente digital, dessa internet, né? Então é muito importante que sempre que possível as pessoas guardem uns satoshizinhos e façam aí um planejamento, uma estratégia de todo mês pegar um pouquinho do que sobrou lá, ao invés de comprar umas brejas, compra um satoshizinho e guarda. Não é porque vai valorizar, mas é porque pode ser que num futuro próximo a gente tenha que usar o Bitcoin para comprar alguma coisa aí que o governo, porque o governo vai estar monitorando, bloqueando, confiscando, atrapalhando, né? É difícil. Então, assim, moeda, pode ser moeda, pode ser tido como um ativo, pode ser tido como um colecionável, pode ser tido como uma commodity, pode, uma criptomoeda, pode ser tido aí como, sei lá, reserva de valor, pode ser unidade de conta, pode ser usada como moeda, cara, tem muitos usos e a gente não consegue restringir. Pode ser utilizado apenas como um token para marketing, pode ser utilizado como uma ferramenta de fidelização de clientes, pode ser utilizado como controle de acesso a plataformas, pode ser utilizado como membership, pode um token criptográfico, ele pode carregar a propriedade do seu veículo com você, da sua casa, o seu certificado de conclusão de curso, e muitas outras coisas relacionadas principalmente à sua identidade digital, né? Eu falo muito de identidade digital aqui no programa, e a identidade digital baseada em blockchain é a única que permite que ativos como esses estejam vinculados à identidade. Então a gente vai nessa linha, tá? A gente vai nessa linha, tá, Pedro? É disso que a gente trata no programa. A gente lê paper, a gente fala de hack, a gente vai nessa pegada aí. O Rico falou ali, ó, uma coisa também, Ed, pode ser a limitação de compras de produtos online em outros países. Sites excelentes como AliExpress podem ser bloqueados no território. Pode, sem dúvida. Concordo contigo, né? Então vamos lá agora. Bom, já falamos de China. Já viram F China, F população. Ainda não consegui entender o contraditório da China ser tão ditatorial e ainda ocorrer 20% do hash rate do Bitcoin. Eu entendo, Gag. Eu entendo. Justamente pelo fato dela ser ditatorial, ela pode se dar ao luxo de ser seletiva em quem tá lá operando e quem não tá. Você é amigo do partido do governo? Você pode operar. Você não é amigo do partido do governo? Desculpa, amigão, você está banido, né? Tipo Bitburger, hashtag tá banido no Bitburger. Porque é assim que funciona, né? Essa relação da China com as mineradoras, pode ter certeza que a China sabe que elas estão operando. Cara, a China, ela é o Big Brother, cara. Eles sabem que eles estão operando lá. E se estão deixando operar, é porque algo em troca está valendo a pena. Tem um custo-benefício aí, né? Tem um custo-benefício aí que pode estar valendo a pena. Bom dia, Abu! Olha o Bitburger aí, se revoltando. Eu falei que ele ia voltar girando, mano. Voltou girando, né? Olha lá, o Rico falou aí, excelente reflexão, obrigado. E pelo fato dela ser ditatorial, os cidadãos buscarão mais formas de fugir desse controle imoral e criminoso. Pois é, o problema é que na China, o governo
tenta, não consegue com sucesso, obviamente, mas ele tenta também implementar controles para que a população não consiga evadir esses, né? Esse é o grande firewall chinês, né? E o grande canhão chinês. Em 2015, quando eu lancei o Original Mai, eu fiz uma palestra lá na terceira BitConf, que aconteceu em Florianópolis. O Vlad me convidou, fui para lá, fui fazer a minha palestra lá e já fiz o lançamento do Original Mai, logo depois da minha palestra. O tema da minha palestra em 2015 foi o futuro, a China e o futuro do Bitcoin. E nessa palestra eu falei sobre o canhão chinês que tinha acabado de acontecer. Vocês, não sei se vocês se lembram. Em 2015 teve um ataque chinês que tirou o GitHub do ar. Então a China tem duas infraestruturas na internet ali no meio do caminho, que é o mundo para chegar na China e a China em contato com o mundo. E eles têm um canhão de flood, de DOS lá, tá? Descentralizado. Assim como eles têm o firewall chinês. Então as pessoas, elas têm que usar VPNs diversas, tem que, é muito louco porque o governo chinês, eles ficam bloqueando os endpoints das VPNs, e aí as VPNs têm que ficar pulando e tentando se conectar. É muito bizarro. E é tipo, eu tenho um amigo que mora lá e falou, cara, aqui ninguém fala sobre isso. A galera usa, mas ninguém fala. E o pessoal tem medo até de falar nos messengers e ser detectado, porque o governo, eles dizem lá, que o governo chinês monitora, inclusive, o WeChat e outros messengers chineses, né? O governo é meio que obrigatório, assim, eles fornecerem os dados. E que tem um monte de robô que tá examinando as mensagens a todo momento, e os caras vão lá e pegam os caras baseado nas mensagens que eles trocaram. Então ele falou assim, cara, a galera nem fala. A galera nem fala sobre isso. Eles têm tanto pavor, eles usam Bitcoin mesmo sendo banido, né? Tem minerador funcionando, tem gente que minera em casa, mas os caras fazem tudo na surdina. É isso aí, Welber. Se for detectado, o cara desaparece rapidão, né? Então... Ô, Budogueira, bem-vindo aí, cara. Bem-vindo. DMHV, bom dia, meu caro. Bem-vindos aí. WeChat aceita Bitcoin? Essa pra mim é nova, Bitburger. Eu não sabia, não. Peter Flag, bom dia. Bom dia, bem-vindo aí. Eu não sabia que o WeChat estava aceitando Bitcoin, não. Interessante. A gente viu aqui que o WeChat mudou os termos de uso recentemente, que você não pode comercializar itens digitais como NFT e coisas assim, né? Você, tipo, colecionáveis, digitais, você não pode fazer. As VPNs que eles usam são chinesas ou internacionais? Eu não sei, Pedro. Eu não sei, cara. Eu vou ser bem sincero. Eu realmente não sei. Eu sei que o Tor é muito usado. Usa-se muito o Tor. Mas coitado dos caras que usam Tor, né, cara? Vamos combinar que o Tor não tem aquela melhor experiência. Mas o Tor é uma ferramenta muito boa. Assim, para prover o acesso para fora, ele é maravilhoso. Agora, ele não performa, né? A gente sabe que, infelizmente, ainda não performa. O WeChat, tipo, mas eu não sabia que tava com Bitcoin no WeChat. Essa pra mim é novidade, Bitburger. Ainda mais depois das sanções que teve lá, a gente viu aqui na live, inclusive, de sanções aos NFTs, criptoativos, essas coisas, no próprio WeChat. Essa informação pra mim é nova, depois eu vou até procurar uma fonte pra poder trazer aqui as atualizações sobre o WeChat. Entender qual que é a lógica dos caras. É muita bipolaridade, né? Ó, o John MTW falou, olha, são internacionais. Já usei VPN Express lá. Ó lá, dica aí, Pedro. Então, VPN Express funciona lá na China. Continuando aqui, ó. A Mark Cuban, ele desceu a lenha de novo no Gary Gensler. Ele já tá fazendo isso já algumas semanas, viu? Ele tá fazendo isso algumas semanas. Eu, particularmente, não concordo com esse approach dele. Não concordo, e quero deixar isso claro. O Mark Cuban, ele tá pedindo pro Gary Gensler ter mais clareza
sobre a regulação que eles vão meter no Bitcoin, nas criptomoedas em geral. E eu acho muito errado você ir para o regulador e falar, você tem que fazer, faz aí. Não é você tem que fazer, faz aí. Não é assim que funciona. A regulação, ela tem que partir de uma prática de mercado para parar as arestas e só desde que o regulador entenda absolutamente todos os aspectos do que ele está regulando. Essa é a minha concepção para regulação. Isso significa que para ter uma regulação sobre as criptomoedas, criptoativos, Bitcoin e esse, o ecossistema todo lá, os caras têm que saber. Eles sabem? Não sabem. Quando vão saber? Provavelmente nunca. Então, que a regulação seja postergada até que eles tenham pleno conhecimento sobre o que eles vão regular. É assim que tem que funcionar. Não tem que chegar um doidão aí, bilionário, cheio da grana, e falar assim, tem que regular. Cara, o regulador, ele não sabe o que ele faz, cara. Tem que regular. Tem que regular por regular? Não, de forma alguma. Você tá maluco, Mark Cuban. Você tá maluco, cara. Eu sei que você gosta de criptomoeda, eu sei que você tá nesse mercado, mas vamos combinar. Regulação dentro do universo cripto, onde eles tentam colocar o Bitcoin e as criptomoedas nas caixinhas do mercado financeiro legado, não faz sentido, não funciona, e a gente já viu que não dá certo. Não adianta, tá? Então, meu caro senhor investidor de criptomoedas aí, Mark Cuban, Shark Tank, né? Dono do Dallas Mavericks. Segura aí, mano. Não é por aí. E arrumar treta lá com o senhor Gary Gensler e pedir, quero regulação porque tem que ter mais clareza. Quero ter mais clareza. Não é por aí, né? Não é a regulação que vai trazer clareza. Os caras têm que ter clareza sobre o ativo que eles estão regulando. Sobre o que eles estão regulando. Não adianta falar assim, tem que ter regulação por ter. Você tá maluco. Olha só o Brasilzão aí como que é. E os caras que tentam regular. Os caras não estão tentando fazer o dia do trader de criptomoedas em São Paulo? Porra, cara, os caras não tem mais o que fazer, não? Não tem mais onde gastar o dinheiro? Já gastaram, já enfiaram tudo no bolso que podia e vão criar dia do trader de criptomoedas, meu amigo? Que isso? Você deixa na mão desses caras aí? É só gastar dinheiro público com cagada, mano. Para com isso. Não. Parou. Rip Magal falou assim, ó, mas só... A galera entende, Ed. Acho que o problema é que ele tem outras ambições políticas além de estar na mão de mandado com a Wall Street. Eu concordo contigo, Rip Magal. Ele era professor do MIT? Era. Então, ele tá no ambiente cripto, ele tá no ecossistema. Mas eu não acho que o caminho é pedir mais regulação. A gente tem que pedir... GG é Gary Gensler, não é galera? Tá, entendi. Facilita minha vida, né, Rip Magal também? Pô, mano, tá de sacanagem aqui comigo. Funciona pra caralho. Se bot MR de escritório de congresso de ferias por 4 anos seria melhor negocio. Né, eu não sei não, cara. Sabe por quê? Eu vou discordar do senhor Gag, nesse ponto. Porque, assim, a gente malemar, é uma democracia quebrada, fudida, desgramenta a democracia brasileira, mas ainda é uma democracia. Não é o melhor modelo de governança que existe, já falei sobre isso milhões de vezes aqui na live. Mas se fechar o Congresso, vai sobrar quem? Vai deixar o presida, seja lá quem for, vai deixar o presida tomar as decisões, mano? Sozinho? Não vai ter um filtro? Porque é um fazendo mais cagada que o outro e de vez em quando um anula a cagada do outro. De vez em quando. Nós mesmos. Gag, esse ponto, aí você pegou um ponto que é interessante, eu quero falar sobre isso. Governança, a partir do momento que a gente tem blockchain como uma das variáveis aí no jogo, né? Por que raios
a gente tem que eleger um deputado pra ficar mamando lá na teta, né? Que não para de soltar o leite a todo momento no governo. Por que que a gente tem que manter o cara lá por 4 anos? A gente mantém os caras lá por 4 anos porque não existe uma ferramenta em que em tempo real não existia, tá? Não existia. Uma ferramenta em que em tempo real você conseguiria receber e registrar a vontade da população. Isso vai colocar em xeque até as eleições no futuro. O modelo que a gente conhece como eleições, eu acredito que num futuro, não é próximo, mas num futuro mesmo que distante, ele vai mudar. Então imagina só, o maluquinho, olha só, não seria delicioso? Pensa comigo, ou sonha comigo, vamos junto nessa. Não seria delicioso o deputado que foi pego roubando, tem provas, tá lá, foi pego roubando. Quem que tem que votar para esse cara não entrar mais no Congresso? É o próprio Congresso que eles votam como corporativismo? Ou poderia ser a gente? Imagina que delícia seria, ou que vai ser o dia, em que um cara, que as pessoas não estão mais satisfeitas com o que ele está executando, ele não está fazendo o que ele se propôs a fazer em nome da população, porque ele lá é um representante do povo, deveria respeitar os anseios do seu povo, deveria trabalhar para o povo, né? Num mundo utópico, aí é assim que funcionaria. Imagina que delícia seria se esse cara que não está cumprindo a proposta de governo dele foi pego desviando dinheiro, pôs na proposta que ia executar a ponte tal e não fez a ponte. Não fez o que devia fazer, não fez a escola, não fez o hospital, ou desviou a grana do hospital para os amigos. Isso aparece o tempo todo. Imagina a população de posse da sua própria identidade digital votando em tempo real e a porta do Congresso nem abrir mais para esse maluco. O cara tá demitido, troca, elege outro, põe outro no lugar. Porque antes, com o voto tradicional, quando vinha do voto em papel, esse modelo de eleição tradicional, você não tem como analisar a vontade da população em tempo real. Não tinha no papel, não tem na urna eletrônica, né? Mas e com blockchain? Com uma identidade digital amplamente distribuída, a gente pode vislumbrar um futuro onde os representantes do povo ou vão atuar conforme eles acordaram que eles iam atuar com o povo, ou o povo demite esses caras. O povo demite o cara. Quanta economia de imediatamente. Recurso público seria isso? Imagina só, Kim. Você teria um Congresso super enxuto, e o cara que tá lá, ele vai pensar 2 vezes antes de fazer caca, porque se ele fizer, o povo que tá desgostoso com a atitude do infeliz vai tirar ele de lá. Vai votar e o cara em tempo real, a porta nem vai abrir pro cara. O cara vai bater e a identidade dela tá revogada. O cara não entra no Congresso. Tá demitido. Sabe? A gente vai chegar nisso. Eu acredito que a gente vai chegar nisso. Não é hoje. Não acredito que, sei lá, para quantos séculos pode ser que isso venha a acontecer, né? Se os ETs não vierem e falar, ah, chega, vai. A experiência deu errado, reseta. Não sei. Mas eu acredito muito que com o advento dos blockchains e a possibilidade das pessoas terem suas identidades digitais e poderem exercer a sua cidadania através dessa identidade digital, os políticos, a partir do momento que isso muda, os políticos vão ter que começar a pensar 2, 3 vezes antes de fazer cagada, né? Eu sei lá, eu acho. Agora, os passos para que isso aconteça, cara, você acha que o próprio Congresso vai aprovar? Não vai. O sistema lá do Mudamos, que a gente desenvolveu, os caras pararam lá no Congresso quando a população fez um projeto de lei,
assinou um projeto de lei para diminuir o salário dos políticos. Essa aí foi engavetada, né? Essa foi engavetada. Votado pela população. Colocado no Congresso para ser votado no Congresso. O que, que os caras fizeram? Engavetaram a parada. Então, assim, é difícil, né? É difícil. Porque com blockchains públicos, você já resolve isso. Só com blockchains públicos você já resolve isso. Né? A gente pode ter ganho, sim, para a democracia e tentar corrigir algumas falhas que a democracia tem, né? Principalmente do ponto de vista de marketing, poderes, distribuição de poderes, quem tem mais poder tem mais dinheiro, quem tem mais dinheiro faz mais marketing, quem faz mais marketing tem mais voto, ganha e faz o que quiser. E essa é a lógica básica da democracia contemporânea, né? É assim que funciona. Na verdade, é assim que funciona desde a Grécia Antiga, né? Os filósofos já discutiam sobre esse formato lá na Grécia Antiga. Então, assim, não mudou e precisa ser corrigido de alguma maneira. Já que por o consenso num país continental, como a galera gosta de falar, consenso num país como o Brasil é muito difícil, né? E então os caras, inclusive os nossos queridíssimos políticos, ficam trabalhando na polarização da população, botando a população uns contra os outros, enquanto eles estão todos juntos lá no Olimpo, tomando o néctar dos deuses deles lá. Né? Temos ET Goiaba, ET Minha Casa aqui no bloco também. Pois é, temos ET Goiaba, ET Minha Casa. Tem mais um ET aqui também. O ET Bilu, isso é verdade. Temos 3 ETs no chat. Volta e meia, tem 3 ETs no chat. ET Bilu, ET Goiaba e ET Minha Casa. Se um de vocês estiver aí hoje, dá um alô aí no chat, os ETs, os primos, né? E vamos agilizar esse trampo aí, velho, que tá... Tão lerdo, cara. Vou combinar que vocês estão lerdo. Pode ser oferecida para condomínio, sim, Gag. Sem dúvida. É só produtizar. Né? Pode sim. ET Goiaba ou Brabo, né? Esse é. Continuando as tretas. Um deputado. Lá, o representative, né? Um deputado. É Tom Emmer, lá nos Estados Unidos, ele mandou uma carta pro Tesouro americano pedindo mais explicações aí, falando: oh, ok, vocês fizeram agora, já que vocês fizeram isso que vocês fizeram com o Tornado Cash, tá falando das sanções do Tornado Cash, eu quero que vocês me expliquem com base no quê? Privacidade deve ser o normal da população. Privacidade deve ser uma coisa que a população carrega consigo. E é uma das principais maneiras de se defender contra o governo. Né? Privacidade não é só defesa contra o governo. É suas liberdades individuais. A privacidade é um direito básico aí das suas liberdades individuais. É muito importante. Então é interessante você ver um deputado lá nos Estados Unidos enviando uma carta lá para o Tesouro americano pedindo mais explicações, e eu quero ver o desenrolar. Porque até o momento, não se sabe quais são as bases jurídicas para que os Estados Unidos tenham colocado o Tornado Cash aí como uma entidade sancionada, sendo que Tornado Cash não é uma entidade, não é uma pessoa física, não é uma pessoa jurídica. Né? E isso levou à prisão, inclusive, de um dos desenvolvedores que continua preso. E até o momento o cara tá incomunicável, sem contato com a esposa, não se sabe o cara. Isso porque o cara tava em Amsterdã e foi preso, teve as contas do GitHub canceladas, né? Bloqueadas. E tá com essas sanções na plataforma lá. Pararam de usar Tornado Cash por causa disso? Pararam nada. Pararam nada. Por quê? Porque as sanções... Não adiantou. O criminoso, ele tá pouco se lixando, cara. O cara que comete crime, ele tá pouco se lixando. Agora, por que que isso caracteriza essas sanções? Elas vêm caracterizando cada vez mais um ataque à liberdade individual, à privacidade. Por conta dessas coisas. Tornado Cash, deu pra parar? Não parou.
tá lá rodando. Os caras continuam usando, né? E essa onda Tornado Cash começou uma coisa agora que é bizarra no mundo do Ethereum. Eu tinha jogado mais lá pra frente, mas eu vou até trazer de volta aqui. Cadê? Deixa eu achar. Mano, não acredito. Eu perdi. Não, eu, tá aqui. Olha só. Essa história do Tornado Cash. Flashbots é um sistema lá de MEV. Que eles trabalham com MEV lá no Ethereum. Eles estão abrindo código por conta dos validadores. Por conta das sanções. Estão abrindo código, não tinha o código aberto, estão abrindo. Tem que abrir mesmo. Ainda mais nesse caso aqui, onde os caras utilizam o tal do MEV justamente para censurar transações ou mudar as transações de ordem, por exemplo. Né? Aí essa treta, ela começou a pegar tão pesada lá no universo dos Ethereans, mas tá tão, tão pesada que os caras, eles já não sabem mais o que fazer justamente por causa das sanções. Para vocês terem ideia de onde a coisa tá chegando lá no universo do Ethereum, onde a coisa tá chegando agora, eles estão querendo colocar uma camada extra entre a proposta do bloco e a criação do bloco, porque você tem, né, nesse Ethereum 2.0, você tem o criador do bloco e você tem quem propõe o bloco, né, quem aloca o bloco e quem propõe o bloco, né, os builders e os proposers. Os caras, sem brincadeira, eles propuseram nessa camada intermediária uma espécie de sensor que, se os blocos, se as transações fossem provenientes de ou para, né? De ou para, proveniente ou para endereços que estejam sancionados pelo governo dos Estados Unidos, o Ethereum iria, na base de protocolo, começar a censurar transações. Olha onde que a coisa tá chegando. Esse é o Ethereum. Este é o mundo de Ethereum. Teve uma briga. Isso aí desencadeou uma treta. Desencadeou uma treta. Porque, por exemplo, a Etherminer, que é um dos principais mineradores do Ethereum, eles pararam de alocar transações provenientes de endereços sancionados. Pararam de colocar essas transações. Estão censurando transações, né? Ah, mas é todo minerador. Se outro minerador colocar, beleza. Ok. Mas o cara começou a filtrar as transações que entram no bloco. Aí os caras estão discutindo uma camada intermediária no Ethereum 2, para justamente ser alimentada aí, olha só, para ser alimentada pelo desenvolvimento, que seria responsável aí por manter atualizado essa lista de endereços bloqueados que não seriam entregues para os validadores. Cara, isso desencadeou uma treta, mas uma treta essa semana sem precedente. Tem gente que quer fazer, tem gente que acha que tudo bem. Né, o Alex Rodrigues? Tem gente que acha que tudo bem. Alerta e atenção. É papel do protocolo julgar as transações que ele tá... Não é papel do protocolo julgar. A minha voz? Abaixa? Deixa eu ver aqui. Uai. Estranho. Que aqui, nossa, minha voz aqui tá mó alta, indo pro vermelho, até tá alto, tá baixo mesmo. Nossa, Gag, é estranho, cara. Vou até trazer o microfone pra mais perto aqui, mas eu tô usando o mesmo volume de sempre da live aqui, eu não mudei nada. Olha lá, tá. Tá tudo certo. Mas beleza, beleza. Ou é o volume do som? Da sirene. É a voz ou é a sirene? O Elber falou que tá tudo bem ali, ó. Elton falou que tá normal. Ô, Gag, tem que ver aí, mano. Né?
Pois é, o João Mino também tá normal lá. Beleza, eu vou tocar aqui então, vou continuar. Cara, isso aqui, pra mim é um meme. Porque assim, o Ethereum passando pra Proof of Stake, ele se aproxima muito mais de ser um security, certo? O Ethereum teve pre-mine, fez o ICO, teve um trabalho muito forte dos caras para valorizar o token. Continuam fazendo, terceiros aí trabalhando para valorizar esse token, né? O Proof of Stake, ele tá muito Fala, próximo Shiba, dos sistemas de governança tradicionais. Mais alto pra testar. Tá banido. Que mané, cachorrinho, que cara. Que mané, cachorrinho. Nossa, pior, vocês não vão acreditar. Eu não sei, tomara que, não sei. Pode ser que entre aleatoriamente aí. A Riot, essa playlist que eu uso na live, dessa música que vocês escutam quando eu paro de falar, principalmente. Que nesse momento que tá passando lá é Executive Calling, alguma coisa assim, né? Tá lá em cima, lá você vê o nome, né? Do lado do número da live, do episódio, você vê o nome da música. A Riot colocou, eu juro pra vocês, sem meme. Eles colocaram uma música na playlist chamada Shiba Inu. Eu juro, não é brincadeira. Os caras puseram na playlist da Riot. A Riot teve o dom de fazer uma dessa, mano. Juro pra você. Não é fake. Que inacreditável. F total Riot. Frustração com a Riot sem tamanho aí. Bota pra tocar no final da live. Lógico que não. Lógico que não. É isso. Ficar incentivando essas palhaçadinhas aí. Então, voltando, né, o Ethereum. Galera, eles estão abrindo um precedente muito ruim. Caso eles venham implementar censura. Proof of Stake, que mais? Pra ficar mais próximo do mercado tradicional e ser... Tá absolutamente sob a regulação norte-americana aí. Né? Vamos ver as cenas dos próximos capítulos, mas os caras estão tretando e vamos acompanhar, ver quais serão os próximos passos dos caras na direção aí de censurar transações. Bizarro. Isso é muito bizarro, né? Vamos falar de Hex. A NERS, né, tem uma bridge na NERS chamado Rainbow. O Cypherpunk colocou, vai ter time de C-Level na rede. Pois é, meio que já tem, né, Cypherpunk? Essa é real, assim, né? Já meio que tem, assim, né? Tem lá o Founder, tem o CTO, tem CEO. Os caras têm. É, brincadeira. Então a NER, o que, que eles estão fazendo? A Bridge, houve uma tentativa de hack lá na Bridge. E eu já falei aqui diversas vezes na live, a gente já viu acontecendo aqui ao vivo, inclusive alguns hacks ao vivo. A gente viu que as Bridges são o principal ponto de vulnerabilidade entre múltiplas redes. Então os caras querem levar um macaco entediado lá da rede do Ethereum lá para a rede da Solana. O que, que eles fazem? Criam uma bridge, você pega o seu macaco entediado, trava ele num smart contract na rede do Ethereum, e aí um smart contract na rede da Solana cria esse token e libera o token para ser manipulado, ser transacionado lá na outra rede. Então o papel das bridges é justamente esse, é servir de um intermediador, onde você bloqueia o token de um lado, libera o token do outro, para tentar... evitar aí que ele seja duplicado. Você não ter duas cópias do mesmo ativo e mantendo assim a sua suposta escassez. A gente já viu diversas bridges que foram hackeadas, os tokens foram duplicados, multiplicados, algumas delas milhões de vezes, né? E aí a NER, eles implementaram uma coisa que é muito parecida com as watchtowers do Bitcoin. E eu achei isso muito lá da rede da Lightning, né? Porque o que é o Watchtower na rede da Lightning Network?
Pode ser que num momento em que você rebootou o seu computador, rebootou o seu Node, ficou indisponível, um canal mal intencionado, ele feche o canal com você, ou nesse momento, ele recupere um backup de um momento em que você tinha fundos com ele, estava do lado dele os fundos, né? E o que acontece? Aí você ficou fora do ar, não, o seu Node não conseguiu contestar aquela informação que o cara está postando. E aí, meu amigo, pode acontecer um tipo de ataque onde o canal é fechado e o cara fica com os fundos. Isso existe, né? Essa possibilidade existe, principalmente se o seu nó estiver indisponível. A gente já falou sobre alguns ataques à Lightning Network aqui. Então, o que eles criaram na rede da Lightning? Eles criaram uma rede descentralizada também, de watchtowers. O papel do watchtower é o seguinte, ele fica monitorando todas as transações que passam aí pelo seu nó. Se por acaso houver uma tentativa de fechamento do canal que seja maliciosa, eles mandam uma informação para a rede, para o blockchain do Bitcoin. O blockchain do Bitcoin, nesse momento, ele fecha o canal e o cara é penalizado perdendo os fundos do canal. Então, o papel do Watchtower é justamente ficar olhando, são como faróis mesmo, e ficam olhando a rede, ficam olhando o seu nó, você cadastra, né? Ele fica olhando o seu nó, e em caso de uma tentativa de sacanagem por parte de um canal, do outro lado, né, do canal que você abriu, de tentar te roubar, ele vai, manda um sinal para a rede que fecha o canal e o cara é penalizado perdendo todos os recursos do canal, tá? Então, quem tenta sacanear é penalizado. Esse é o papel do Watchtower. A Bridge, essa Rainbow Bridge, eles implementaram uma coisa parecida. E eu achei isso aqui interessante. Achei isso interessante. Olha só. Quando houve a tentativa de hack dessa Rainbow Bridge, eles colocaram uma rede de watchtowers monitorando todas as transações que estão entrando e saindo da bridge. Essa watchtower, que não funciona no smart contract diretamente dentro da rede, mas é uma rede construída ao redor, se ela perceber que houve uma tentativa de hack, ela bloqueia e penaliza o cara que está hackeando. Então, nesse caso aqui, houve uma tentativa de hack onde o atacante utilizou 5 ethers para tentar drenar os fundos da bridge. Nisso, essa rede de watchtowers detectou, mandou uma sinalização para o smart contract que bloqueou os 5 ethers do cara que o cara ia utilizar como fee aí para fazer a sacanagem, para fazer o hack. Foi bloqueado e mitigado automaticamente, diz aqui o CEO, em 31 segundos. É interessantíssimo isso. Eu acho que é uma tendência de mercado que hajam... Ah, o próprio Ethereum 2.0 está implementando os watchdogs deles também. O termo de mercado normalmente é um watchdog, né? No Bitcoin, convencionou-se o termo de watchtower, que é farol mesmo, funcionando na Lightning Network. No Ethereum 2, eles vão utilizar para o slash, né? Aquela coisa que se o cara tentar sacanear, são computadores ao redor da rede que vão... só que eles têm que ser full nodes, e ter full node no Ethereum a gente sabe que é muito difícil. Muito difícil, é caro, é difícil, né? A máquina com muita memória, muito HD e tal. As pessoas comuns não vão poder rodar como a gente roda aqui num Raspberry Pi, num computadorzinho desse tamanho. Como o Bitcasquijo instalou Linux no celular, cara. Quem for lá no Discord do bloco, vai ver as fotos do Bitcasquijo lá. Instalou um nó do Bitcoin no celular. Ele pegou um Android velho dele
Pegou um Android velho, colocou Linux e instalou um Nota lá sincronizando. Baita computador, diga-se de passagem, hein? Tá lá sincronizando. As fotos, quem quiser ver, entra lá no Discord, exclamação Discord aí no chat, que o bote ciclista vai te mandar o link, aí você entra lá pedalando, né? O Alex Rodrigues mandou ali, se o cara não sabe o que fazer é F, né? Se o cara... O cara não... A ideia é que essas watchtowers, como elas não estão instaladas... Isso é muito louco. A watchtower, ela é interessante, a watchtower ou um watchdog fazendo esse serviço, porque como ele não está implementado dentro do sistema, você nunca sabe se o sistema está sendo monitorado ou não. Você não sabe. Ele pode ou pode não estar sendo monitorado. E se ele estiver sendo monitorado e o cara tentar fazer uma sacanagem e for detectado, ele é banido, né? Ele tem seus fundos confiscados, aí toma uma penalidade. Assim como na Lightning Network. O que que desestimula os caras a sacanearem? Eles não têm como saber se o seu nó tá cadastrado num watchtower, se tem um watchtower olhando pro seu canal, pros seus canais, pro seu nó. Não sabe. Não sabe. E nessa de não saber, o cara prefere não fazer, porque se ele fizer e der ruim, pode ser que ele perca muito recurso, muito mais recurso do que ele vai de repente fazendo o jogo da rede, aí ele vai ganhar, né? Na Lightning Network a gente sabe que para rotear satoshizinhos você ganha. Então no Ethereum 2 também tem essa camada aí verificando o slash, né? Que vai para penalizar os caras. Só que infelizmente no caso do Ethereum Proof of Stake não é possível que seres humanos comuns façam esse trabalho. Muito provavelmente serão os próprios validadores fazendo, né? E aí você joga tudo na mão deles, né? O cara vai lá e coloca, não, meu amigo pode, o outro não pode. A Lightning já usa o Watchtower? Usa. Lightning usa o Watchtower. Inclusive, eu super recomendo, eu já passei aqui na live. Deixa eu ver se eu acho aqui fácil o serviço aqui, ó. Tem uns caras aqui, ó. Deixa eu abrir aqui só pra mostrar. Esse serviço da Lightning Network Plus é lightningnetwork.plus/watchtower. Tá aí o link na tela. QR Code tá na tela. É só dar uma pistolada na tela aí que você acessa o link. Então, que os caras fizeram? Fizeram um serviço gratuito, cara. Ou você pede pra um amigo seu que tem o Watchtower habilitado a cadastrar seu endereço lá. Você pode pedir, o cara vai lá e te cadastra lá na Watchtower, né? Você cadastra o Watchtower do cara, beleza. Ou você chega aqui e esses caras, né? Você vai cadastrar esses caras como Watchtower sua, gratuita. Gratuita. Então, se você roda um nó Lightning não, com canais abertos, óbvio, né? Não deixe... De se cadastrar e cadastrar o Watchtower. E aqui tem todos os passos aqui, cara, super simples. Super simples. Chega no seu light e coloca LN CLI, WT Client, Add, e coloca o endereço da Watchtower. Acabou, mano. Só isso. E aí, os caras vão te ajudar monitorando os seus canais, o seu nó e tal, fazendo isso de maneira altruística. Que é muito legal. E você também pode fazer com seus brothers, e os seus brothers podem fazer com você. Então a ideia é que um olhando o outro, você monte uma rede de observadores, onde o cara que vai sacanear, ele não sabe se aquele nó tá sendo observado ou não. E aí o cara vai roubar? Se ele for roubar, a chance dele perder os fundos é muito grande. Né? Então usa assim, Rip Magal, tá aí. Esse aqui é um serviço gratuito, né? E cara, é mó mão na roda. Mó mão na roda, super recomendo pra todo mundo. E quem quiser saber mais sobre instalar um nó Bitcoin, Lightning, né? Eu acredito que o Bitcasquijo vai instalar um nó Lightning lá também, vai fazer um nozinho completo com tudo lá na mão, no celular. Ele pode até dar as dicas lá no Discord. Chama o Bitcasquijo no Discord. No Discord eu acho que ele tá só como Casquijo. Vocês acham ele lá
e vão ver as últimas fotos que ele colocou, cara, é lindo. É coisa linda de Deus, né? É muito bonitinho lá, você vê, pô, na telinha do celular, rodando lá o Bitcoin sincronizando. Puta coisa linda, mano. Puta coisa linda. É isso aí, Casquijo. Tá? Tem todo o meu apoio, cara. Manda ver, né? Até comentei lá, o Bitcasquijo vai fazer, né? Vi aqui que o Cypherpunk falou. É, provavelmente vai sincronizar fora, né? Sincroniza fora e aí coloca lá, porque o celular vai ser mais lento mesmo, né? Então sincroniza no computador, aí você só move a pasta, pluga o HD, monta a pasta, sei lá, né? Do ponto Bitcoin lá, e aí fica filé, porque já entra o Bitcoin sincronizado e você não tem que ter dor de cabeça, cara, já vai estar funcionando, né? Ó, o Bitcasquijo vai fazer completo lá. Muito bom mesmo, cara. Manda ver. E Pedro, obrigado pelo follow, viu? Valeu pelo follow, cara. Tamo junto, espero que você esteja gostando, valeu. Todo follow é um baita de um apoio aqui pra live. Então, se você tá escutando a gente agora na live agora, cara, dá uma clicada lá no botão do follow, não te custa nada. E pra mim ajuda muito esses números. Por incrível que pareça, o mercado é movido a números. O mercado não é movido a conteúdo. E aí eu preciso muito do apoio de todo mundo aí para deixar seu follow, justamente para eu poder ter mais números e poder trabalhar esses números no mercado, inclusive trazer patrocínio e tal, e expandir as coisas que a gente faz na live. Porque assim, eu tenho a live, eu faço a live todos os dias, mas são 3 empregos. Cara, me consome muito tempo, né? Gostaria de me dedicar mais à live aí. E aí, para eu poder me dedicar mais à live, eu preciso que ela seja sustentável. Então, eu preciso tanto do apoio que vem aí através das subs e o apoio através dos follows, porque isso me ajuda muito a trazer patrocinadores para o programa, justamente para conseguir ter mais autonomia para o programa, né? Eu nem sou de ficar pedindo, não sou pidão, né? Só de vez em quando que eu falo. Mas, assim, vale, me ajuda muito. Me ajuda mesmo. Oi? Ah, e lembrando que todas as lives anteriores estão no canal do YouTube, né? A gente tem um canal do YouTube. Eu subo todos os dias, eu subo a live anterior pro YouTube. Então, hoje eu vou subir a live de ontem não teve, na segunda-feira, da segunda-feira no YouTube. Então, tem as lives completas, todas elas listadas no YouTube, para que você possa acessar e consumir esse conteúdo. Além disso, tem um robô que é a Muriel. Eu já falei da Muriel aqui na live mais cedo. Se você soltar aí uma exclamação Muriel no chat, o bot navegante vai te passar o link da Muriel. Mas você também pode chamar a Muriel logo de cara. Você pode dar assim, ó, exclamação buscar e um termo que eu tenha falado na live, tipo Lightning Network. Exclamação buscar Lightning Network. Aí o nosso querido bot, ele vai te passar aí um link que você vai clicar e a Muriel vai te passar todos os vídeos onde eu falei de Lightning Network, tá? Então esse robô, ele indexa tudo o que eu falei na live. Óbvio que tem umas coisas, termos em inglês, ele dá uma comida de bola, né? É o tradutor do Google. Então, assim, você sabe que não é lá essas coisas. Então, dá uma aportuguesada de vez em quando, se você não conseguir encontrar o termo. Pense, nossa, mas esse termo é em inglês. Como que o bot falaria esse termo o bot de português falaria em inglês, né? Para fazer a tradução. E aí você vai acertando a mão, uma hora vai. CoinJoin, vai achar CoinJoin, fala Ancap. Da lojinha. A lojinha, obrigado também, Napa. E se você quiser ajudar a gente também, exclamação loja aí no chat, né? Tem uma lojinha aqui de acessórios do bloco, daí da comunidade. A loja de acessórios do bloco tem um monte de coisa, moletom, camiseta, mochila, coisas de qualidade, muito boa qualidade. Boné, touca... Tem um monte de coisa aí, se você quiser ter uma lembrancinha do bloco, você pode escolher se você quer saindo dos Estados Unidos ou da Europa, se você quer pagar em dólar ou em euros, tá? Você escolhe. E tem uma coisa muito interessante, esse logo, ele tá num GitHub
Ele está licenciado de maneira absolutamente livre para que você tenha a liberdade de criar o que você quiser, inclusive comercializar se der na telha. Não tem problema. Ninguém vai te encher o saco de estar... Tá, ah, usou o logo. Ah, tá competindo com o Edge. Ah, tá no... Cara, não tem. Aqui não tem disso. Aqui não tem disso, tá? Então tá lá o SVG do logo, tem o logo em alta, em PNG e tal. Achou um lugar que imprime caneca legal, barato? Pode mandar fazer. Quer vender pra galera do bloco? Pode vender, cara. Pode vender, não tem problema. Se você conseguir fazer qualquer troco com alguma coisa que a gente criou aqui no programa, não, eu vou ficar muito feliz. Não esquece de abiciar o pessoal a deixar o pedágio ali no Discord. Que pedágio, que nada, cara. Shiba, não. Não tem Shiba, não tem nada disso. Não deixa nada com o Rodrigão, não. Os caras já vêm com essa. Paga pedágio. Paga pra eu. Né? Deixa que eu guardo. Não. Tem nada disso, não. Né? Sua criptomoeda, sua shitcoin com você é melhor que na mão desses safados aí, dessa facção que mora dentro do chat. Safados, né? Safados. Então, qual o site da lojinha? É, solta uma exclamação loja aí no chat, Hudson. E o bot voador aí vai te mandar o link, tá? Tem a lojinha da Stream, que são os itens digitais, drop de NFT, pegar, sei lá, alguma coisa digital que eu dropo aqui na live, de vez em quando tem. Ou a loja de acessórios é loja.edios.com, tá? E se você quiser fazer por conta própria, fique à vontade. O logo é github.com/bloco0, numeral. Lá no bloco zero, lá no GitHub, você vai encontrar o repositório com o logo SVG, com uma licença. Eu pus a licença lá. Eu pus uma licença lá, abrindo mão. É uma licença que abre a mão, né? É uma Creative Commons para você fazer o que você quiser, tá? Fazer o que você quiser. E se quiser ganhar dinheiro com isso e achar um jeito de fazer um troco, fique à vontade. Eu vou ficar muito feliz se isso funcionar para você. Passando adiante aqui, continuando nos golpes ainda de mercado... A gente falou desse golpe aqui, mas vale a pena trazer ele de volta, né? Eu postei já no Twitter, já comentei dele aqui na live. É o seguinte, tem uns caras aí no Twitter, que estão no Twitter, no Telegram, ele vai e dropa e fala, cara, eu tenho a minha wallet, mas eu não tô conseguindo recuperar, me ajuda. E aí ele te dá uma... Ele te dá uma seed, né? Ele te dá uma seed aí... E essa seed, na hora que você recupera na sua wallet, você vai ver e vai falar, nossa, cara, quanta... tem uma grana aqui, né? Tem 1.000, 1.500. No caso do Paulo aqui, tinha 1.500 lá. Oh, obrigado, Paulo Varasquim. Valeu aí pelos 5 subgifts, cara. Valeu pela força. Olá, quem que foi presenteado? Dargorluffy. Sucumba, Santander, Rix90, Pedro também tá por aí, Buldogueira. Agradeço, Paulo Varasquim, vocês se tornam membros do bloco. E membros do bloco têm acesso a DAO, minera bloquito mais rapidamente, não toma AD e pode participar do sorteio da Ledger Nano, das Hardware Wallets, né? Os sorteios exclusivos para os membros, como dessa Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada de lançamento, foram produzidos apenas 10 mil unidades, não tem mais no mercado, eu consegui garantir 5 para distribuir para o bloco e eu estou fazendo sorteios aqui para vocês, né? E a gente sabendo, a gente já sabe aí que as hardware wallets são uma das principais maneiras de você exercer a sua autonomia, porque se você não é dono da sua chave privada, o Bitcoin não é seu. E exchange não é carteira, em exchange aí elas pode quebrar... Pode fazer brincadeirinha com o seu dinheirinho, né? Com as suas cripto. Lá, deixa na mão dos outros. Depois aí fica brigando. É, mas o que eu deixei com ele, ele que quebrou. Fala, meu amigo, você deixou a minha criptomoeda na mão de outro e o cara quebrou, a culpa não é sua? Aconteceu, hein? Aconteceu. Inclusive no mercado brasileiro aconteceu já muito. Muito. Então não confia nesses caras, não. A única maneira de você confiar que você tem a criptomoeda, que você tem o Bitcoin, que você tem aquela meme coin
desgramenta que você continua querendo guardar ou aquele NFT, ou aquela shitcoin, ou aquela altcoin, ou aquele token, seja lá o que for. A única maneira de você garantir que é seu é sendo dono da chave privada onde ela está armazenada. É sendo dono da chave privada onde, onde ela está armazenada. E uma hardware wallet, uma boa cold wallet, é uma maneira muito segura de armazenar os seus criptoativos em geral. Mas vamos voltar aqui para o ataque, para o hack. O que acontece aqui, ó? Então os caras vão lá, te mandam uma seed, você abre uma wallet com essa seed. Aí você vai lá e fala, nossa, tem 1.000.000. Vou sacar. Vou sacar, porque eu sou cracudo, eu sou ganancioso, eu vi criptomoeda vacilando aqui, eu quero roubar para mim, eu quero pegar para mim. Vou ajudar o cara que tá pedindo ajuda? Vou nada. Eu quero para mim isso aqui, né? Aí, o que que você faz? Você vai lá olhar, vai tentar transferir? Não dá para transferir porque não tem token, não tem dinheiro para pagar o gas. Não tem. E aí o que você tem que fazer? Você tem que transferir o token lá para pagar o gas. Na hora que você transfere o token para pagar o gas, os caras sacam para eles. Imediatamente. E aí você fica lá chupando o dedo e fala, nossa, eu fui enganado. Bem feito. Bem cracudo. Vai perder suas criptomoedas sim, porque é cracudo, né? Não consegue se controlar. É golpe, até parece que alguém vai chegar pra você e falar, cara, eu não consigo recuperar essa wallet aqui, tem $500, tem $1,500 na wallet, me ajuda aí. E um cara desconhecido vai te mandar uma mensagem no Twitter ou no Telegram ou no Instagram falando, tá aqui minha chave privada, me ajuda. Falou, hein? Falou. E aí, falou que não vai ter nada errado nisso. Aí você vai lá e vai querer ajudar lá, né? Fala, bom dia, Tuco. Bom dia, cara. Bem-vindo aí. Então, o Paulo, ele escreveu esse artigo falando sobre esse golpe. Ele disse que ficou monitorando lá um tempão. Viu que, mano, ele viu 1.200 transações na carteira, cara. 1.200 transações. 1.200 transações de 10 TRX... é mais de 10 mil TRX. Mais de 10 mil TRX já é um troco, né? Já é um troco que deram de presente para os caras. Deram de presente. 1.200 pessoas enganadas. Mas sabe o que é pior? Aí eu vou mais longe ainda. O cara, quando isso, ó, você pode até testar e ver a wallet. Mas por favor, exclua essa wallet do seu aplicativo. Por quê? Porque amanhã depois, daqui um ano, daqui 3 anos, você nem vai mais lembrar desse golpe. Aí você vai pegar o wallet. Ah, você tem uma wallet TRX? Ah, eu acho que eu tenho. Se você abre o celular, você tem... Ah, tem uma wallet TRX aqui. Manda nesse endereço. Mas, meu amigo... O que pingar lá vai embora. O que pingar nessa wallet vai embora. Então não vacile. Não vacile. Ah, se você for curioso e por um motivo do além, você falar, não, eu vou testar essa seed aqui porque eu sou um investigador. Eu quero ver. Meu amigo, exclua depois do teste. Se você deixar essa wallet registrada no seu aplicativo, você, em algum momento, vai misturar as bolas, vai esquecer, vai usar essa wallet e vai perder as criptomoedas que mandar pra lá, tá? Não, Tuco, se depender da minha memória, acontece um dia depois. É, comigo, se eu não faço na hora... Ó, cara, pode perguntar pra Miriam, ver se eu tô mentindo. Eu já falei pra ela várias vezes. Minha memória é tão zoada que eu me protejo automaticamente... fazendo as coisas e desfazendo ou tomando uma nota tal, porque, cara, eu me engano em questão de minutos. E eu me protejo, porque eu já sei que eu sou zoado. E se eu não fizer,
Se eu deixar... Cara, é questão de minutos, eu já não vou mais lembrar. Então, assim, eu faço e desfaço. Eu já falei pra ela várias vezes. Nossa, cara, você não acredita. Eu fiz, desfiz, eu me protegi porque eu sabia que eu ia fazer o bagulho errado e ia perder. E fui, fiz o bagulho errado. E só não perdi porque eu tinha ou apagado, ou desfeito, ou colocado algum controle lá pra me avisar. Né? É bizarro. É bizarro. Né? Extra! 1.200 pessoas enganadas. Extra, extra. Né? Táticas anti-mulas. Pois é, cara. Eu uso muito tática anti-mula. Comigo mesmo. Tática anti-mula. A gente tem que falar disso aqui. A gente tem que trazer pra pauta. Né? Fiz uma transferência de BTC no automático, esqueci de realizar procedimentos de segurança. Acontece. Principalmente depois que o aplicativo começa a dar erro. Acontece muito. Eu já fiz isso também. Começa a fazer, aí você vai e tenta de novo. Isso na OpenSea, né? Aquela época que a OpenSea estava dando problema. Direto. Então eu fui fazer, tá tentando transferir os NFTs lá pro bloco e tal. E aí, cara, faz uma vez. A primeira vez você vai lá, verifica tudo. Segunda vez, verifica tudo. Terceira vez, verifica tudo. Aí você vai 4, 5, 15 vezes. Dali a pouco você tá no automático. Você fala, mano, eu só quero que essa transação vai. Vai, inferno de transação que não vai, meu Deus. E aí, meu amigo, numa dessa você faz cagada porque você não passou batido, né? Numa dessa passou batido. A Miriam é mestra dos post-its, o Alexei. Ela adora post-it. Né? Olha lá, a Mizinha falou uma coisa seríssima. No paraquedismo, o acidente acontece quando a pessoa entra no automático. Não pode nunca entrar no automático. Entrou no automático, cara, é a receita pra dar cagada. Total. Total. Né? Vamos falar de treta do Vitalik? Tretas do Vitalik. O Vitalik tretou aí com o CTO da Ripple. CTO da Ripple veio falar caca pro Vitalik de volta, né? E essa foi interessante, né? Por quê? Num passado recente aí, a galera da... Passado recente, né? 2020. A galera da Ripple tava dizendo que o Ripple é superior ao Bitcoin e ao Ether, fora todas as coisas que eles são ótimos, porque essas duas moedas são controladas pelo governo chinês. Porra, velho. Na defesa deles, lá para a SEC, que a gente tem acompanhado que a Ripple está sendo processada pela SEC e que está sendo verificado se os caras são security ou não e tal. E aí os caras da SEC, os caras da Ripple, pega e manda uma dessa. Que tanto o Ether quanto o Bitcoin, eles são controlados aí pelo governo chinês e que a SEC diz que eles não são securities. Mano, os caras são muito, é muito pra cabeça, né? É muito. Os caras falam que toda a inovação de criptomoedas está sendo cedida lá, está sendo sediada na China, né? Que o Bitcoin e o Ethereum são blockchains muito suscetíveis ao controle chinês. E que a XRP se protege disso. Ah, meu amigo, os caras estão de brincadeira, né? Os caras estão de brincadeira. E aí o Vitalik pegou e falou, né? Os caras estavam tretando. Eles usam? É, mano, pesado. Eu não sei exatamente qual é, mas que é pesado é. Né? Que é pesado é. E aí o Vitalik pegou... Porque tá essa treta toda do Ethereum, né? Ah, é regulação, vai ser censurado, não vai ser censurado. É por isso, é por aquilo e tal. E aí o Vitalik pegou e falou, cara, a Ripple perdeu o direito... Olha só a treta, perdeu direito à proteção quando eles tentaram jogar a gente no ônibus controlado pela China, no busão, né? Tentaram jogar a gente no bonde dos controlado pela China. Cara, os caras ficam pá, né?
Os caras ficam malucos com isso. E aí vou chamar aqui para trocar uma ideia, um cara aí que não veio, porque assim, vamos combinar que a Dani, eu não sei o que ela fez com o tropeço, cara. Eu acho que a Dani deu um sumiço no tropeço aí, eu não sei o que aconteceu com o tropeço. Vamos ver se o Ricardo tá aí ainda, né? Acho perfeitamente justo fazer uma analogia. Olha entre essa. Mineradores em sistemas PO e acionistas em Você empresas. Acha que eles desistiram? Assim como não. Os acionistas do EBA ganham com o atrito residual entre compradores e vendedores que o EBA não remove. O mesmo acontece com os mineradores em ETH e BTC. Mano, o cara, ele conseguiu a façanha de dizer que minerador no sistema PO é o mesmo que acionista em empresa. Fazendo uma comparação com acionistas do eBay. Mano, tem tanta coisa errada aqui. É inacreditável, velho. Os caras têm o dom. Os caras têm o dom. Vamos falar? Os caras estão tentando. Eles estão tentando, né? XRP e a PogChamp favorito dos bancos. É PogChamp favorita dos bancos. É isso mesmo. É PogChamp favorita dos bancos. Né, Gabriel? Cara, o minerador que faz Proof of Work, o termo Proof of Work, prova de trabalho, o cara executa um trabalho, se ele tiver sucesso no trabalho que ele está executando, ele é recompensado pelo trampo que ele fez. Comparar Proof of Work com acionista de empresa é de uma ginástica mental sem precedente. Não dá nem... Cara, isso pra mim é desespero. Não é possível. Ô, Ripple, vocês estão de brincadeira com a gente, cara. Como que vocês conseguiram? Você mora em Nárnia, velho. O maluco mora em Nárnia. Só pode morar em Nárnia. Pra conseguir fazer uma analogia. Ele ainda fala, mineradores do sistema PO. Cara, o que que significa PO? Proof of Work. O cara executa o trabalho. Fez o trabalho direito. Foi pago pelo trabalho. Esse é o papel do acionista? Né? O Tuco falou, porque todo mundo sabe que acionista, né, trabalha na empresa. Diretamente, todo acionista. Ah, mano, os caras estão de brincadeira, ó. Então, pro amigo aqui, ó, o CTO aqui, David Schwartz. O senhor precisa se esforçar mais, porque essa aí não cola. O senhor pode até tentar passar adiante, porque obviamente... Parece que o cerco tá fechando aí com essa história da SEC considerar Ripple como security. E primeiro falar que Bitcoin e Ether são controlados pelo governo chinês e falar que Proof of Work é igual ser acionista numa empresa, você tá de brincadeira, meu amigo. Você tá de brincadeira. E todo dia rola um campeonato de UFC pra ver quem fica com o rendimento do dia. Pois é. Mano, sério. Isso é o que está passando no universo da Ripple neste exato momento. Vão vendo. Continuando aqui no universo do Ethereum. Olha só, a Bitfinex disse que vai estar preparada para o split de tokens do Ethereum, caso venha acontecer. E, cara, a galera do Ethereum não gostou nada disso. Eles estão chamando os dois tokens. O ETH, ele vai se transformar em ETHS. E aí eles viriam colocar o ETHW também na lista. Então, a Bitfinex aí, o Paolo Arduino, CTO da Bitfinex e da Tether, tá? Pra quem às vezes fala, nossa, mas eu escutei esse nome na Tether. É, porque é o mesmo. É o mesmo, né? Foi a Bitfinex que criou a Tether. É a empresa deles, né? Que é o nome da empresa é iPhoenix, pra quem não sabe. Então, ele disse que vai
Ele disse que vai fazer o split. E que esse split, caso um tenha sucesso, eles vão depositar tudo de um lado só, tudo do outro lado. Ou se os dois tiverem continuidade, eles vão depositar os Ethers para os dois. Então a Bitfinex está comprometida aqui em fazer o split e dropar esses tokens que vão ser criados do vento aí para as pessoas, tá? Então isso acontecerá no fantástico mundo do Ethereum lá na Bitfinex. Então essa exchange aí vai fazer, vai participar do split. Para quem tiver Ether na Bitfinex, saiba que eles vão dropar ETHW e ETHS para as pessoas. E o Ethereum não é mais só ETH, né? Cara, os caras ficam muito pá. Airdrop, Bitburger. Airdrop. Rodrigo RCM falou ali, Ed, quando puder esclarecer uma dúvida com relação à carteira tipo Ledger, podemos sair do país sem declarar ela na saída no Brasil ou entrar em outro país? Aí eu viajo com as minhas Ledger. Poder, deve poder. Eu não sei se tem alguma obrigatoriedade de você declarar, assim como eu não declaro meu celular e não declaro meu computador. Eu simplesmente põe na mala, tiro no raio-x e vou embora, né? Sabe por quê? Porque a Ledger, ela é como um pendrive, na verdade, né? É um pendrive super sofisticado, vamos combinar que é super sofisticado. E a gente não declara pendrive na saída do país, né? Então, nem na entrada. Bom, você sai de um, entra no outro. Vocês entenderam. Os celulares, existem wallets nos celulares, existem wallets nos computadores. Então, não é isso que te obriga a declarar, tá? Então, assim, eu nunca fiz, porque nunca nem passou pela minha cabeça se haveria essa necessidade ou alguma obrigatoriedade. Eu nunca ouvi falar. Eu simplesmente viajo, né? Então, Rodrigo, acho que pode ficar tranquilo, cara. Ela é um pendrive. Ela é uma pendrive, né? É um pendrive sofisticado aí. Tem que pagar peso extra de bagagem. Pois é. Você manda a sua Ledger na mala lá, aí vai pagar peso extra de bagagem, né? É, o B2It me mandou uma muito boa. As moedas não estão dentro da Ledger. A Ledger é o meio para você acessar as suas moedas que estão muito bem guardadas no blockchain público, né? Você tem acesso ao seu saldo e à transferência, tá? Na Ledger tem um algoritmo de criptografia para fazer assinatura digital. B2itma mandou a letra, hein? Achei muito boa, B2itma. Gostei. Mas é real, né? As criptomoedas não estão dentro da Ledger. A Ledger, ela não é nada mais, nada menos que um local que guarda com muita segurança sua chave privada e assina mensagens. Essas mensagens podem ser transações, essas mensagens podem ser um controle de acesso aí para o seu Gmail, essas mensagens podem ser uma mensagem mesmo que você quer assinar, tá? Porque uma transação de uma criptomoeda ou de um Bitcoin não é nada mais, nada menos que uma mensagem assinada por você autorizando a transferência daquelas moedas que estão no seu saldo para outra pessoa, né? E quando isso cai lá nos nós, o nó valida essa mensagem, que vai para o minerador coloca num bloco. Olha só como que é o processo. Ela vai para um nó que valida essa transação, vai sendo validada nó a nó até chegar no minerador. Minerador valida de novo, coloca num bloco, põe dentro do bloco no blockchain e manda de volta para os nós, que revalidam todas as transações dentro do bloco, inclusive a sua de novo, né? Então, a transação, e aí o que o nó faz? O nó recalcula os balanços. Então, quem recalcula os balanços e sabe quanto você tem ou não, é o nó onde você está conectado, onde você está vendo, olhando o saldo. Quem recalcula todos os saldos, então entrou o bloco, o nó pega todas as transações daquele bloco, valida o bloco, valida as transações, transação tá ok, ajusta os saldos das duas pontas e toca a vida. Tá? É esse que é o processo. Então, a hardware wallet, no final das contas, ela é um dispositivo assinador de mensagens.
Só isso, ele guarda a chave privada e assina mensagens, né? Aí, como criptomoedas diferentes têm algoritmos diferentes, ela conhece os algoritmos de criptografia para assinar as mensagens no padrão de cada criptomoeda, né? Mas a chave privada guardada lá dentro é uma, que é utilizada de acordo com cada protocolo, de acordo com cada algoritmo. É assim que segue a vida, tá? Parece mais complexo, né? Mas aí você simplifica, você fala, nossa, mas é só isso. É só isso. Ela é cara, porque no caso da Ledger, ela tem dois microprocessadores, um que se comunica com USB e o outro que só cuida da chave privada. Então, a conexão que vem pelo USB não consegue falar com o segundo microprocessador que cuida da chave privada, justamente para mitigar a possibilidade de hack, do cara plugar alguma coisa lá, fazer alguma coisa e o outro, e o chip, o processador que está guardando a chave privada, fazer algum trabalho e entregar a sua chave privada, né? Por isso que eles trabalham com dois dispositivos lá dentro. Por isso que ela é cara. Então tem, obviamente, um monte de sistema de segurança e tal, justamente para não vazar a informação que está guardada no segundo componente. Isso, tem um outro chip que gera os dados randômicos. Também. Então ela é um dispositivo complexo, não é só um pendrive. Embora ela tenha uma certa inteligência, porque ela tem que assinar a mensagem, né? O pendrive normalmente ele é burrão, ele não executa nada. Mas ela puxa de um componente a chave privada, assina a paradinha que tem que assinar e devolve para o software a mensagem assinada. Tanto que o software ele só faz assim: ô Ledger, assina isso para mim. A Ledger assina, manda de volta, e aí é o aplicativo que vai disparar essa transação pelo nó que ele tiver conectado. Se for o seu próprio nó, ela vai mandar pelo seu nó. Se não, se ela tiver conectado no nó no aplicativo da Ledger Live, por exemplo, vai mandar para o aplicativo da Ledger Live, tá? E lembrando, se você roda o próprio nó, você pode conectar o aplicativo da Ledger Live no seu nó do seu Bitcoin ou do seu Electrum, para que as transações de Bitcoin usando a sua Ledger, mesmo usando a Ledger Live, que é o aplicativo dos caras, não use o nó dos caras. Use o seu nó. E aí você tem a sua autonomia preservada. Podia ter parcelamento no site deles, né? Nossa, Bitburger, gringo não parcela, né? Você tá ligado. Gringo não parcela. O Tuco falou, e por ironia, BR tá mais barata que a Trezor na CryptoBR. Pois é, eu vi lá esses dias, ela parece que tá de 1.500 por 700 e tanto na CryptoBR. Cara, tá praticamente o custo dela com o frete para mandar pro Brasil sem o imposto. Tá praticamente o custo dela para mandar pro Brasil sem o imposto, comprando direto com a CryptoBR. O Elber usou a Sparrow, é boa, não é, cara? Eu gostei da Sparrow, eu gostei. Chegou a fazer uma transação com a Sparrow, eu tenho certeza, conhecendo o Elber, ele deve ter adorado os gráficos de origem e destino que a Sparrow gera para cada TXO. Aquilo lá é maravilhoso demais. Cara, aquilo é muito legal, fora todos os controles. Você pode fazer tudo offline e só no final do processo você manda para o nó. Você manda ela conectar no nó e enviar. Você pode fazer offline e assinar a transação para você tirar ela gravada, o arquivo, e pôr esse arquivo num lugar que vai propagar essa transação. Cara, a Sparrow é muito versátil. Ela parece meio chonga-monga, assim, quando você vê pela primeira vez. Mas, cara, que wallet porreta que os caras fizeram, viu? Porreta. E ela ainda conecta nos seus nós, tanto direto no seu Bitcoin, quanto no seu nó Electrum. E eu rodo os dois. E aí eu prefiro conectar no nó Electrum, porque o nó Bitcoin, ele tem credencial pro RPC. E eu fico meio pá, assim, puta, vai que a máquina é hackeada, o aplicativo tem um zero day, sei lá, né? Aí vai a credencial do meu RPC... do meu nó Bitcoin. Não quero.
E aí você vai com o nó Electron. O nó Electron, como ele é um nó que a gente chama de SPV, é um nó que checa mais os headers, né? Ele não tem todo o histórico, tanto é que ele só tem 30 GB, 30 e poucos GB. Ele permite só fazer o relay da transação, ele valida ali pelo, né, pelos cabeçalhos, e aí ele faz o relay e manda adiante para a rede. Então, aí eu prefiro conectar sempre que possível. Se você tiver os dois nós, se você tiver um nó Electron e um nó Bitcoin, conecta essas wallets no nó Electron. Só para você não precisar ficar mexendo ou expondo num aplicativo X, o RPC, aí que dá acesso irrestrito ao seu nó do Bitcoin. E o nó do Electron, ele não tem jeito de fazer nada. O nó Electron, cara, ele não mexe com o teu saldo, não faz nada. Ele só trabalha com as mensagens que você manda já assinadas, né? Então, e pelo RPC do Bitcoin, diretamente na API do Bitcoin, você teria, em teoria, a possibilidade de criar wallets, por exemplo. De transacionar, criar uma transação, por exemplo. Né? O RPC do Bitcoin permite esse tipo de coisa. Né? Mandar uma route X. Então, assim, eu prefiro não. Eu prefiro... Aí eu boto no Electron e aí sai pelo Electron. Mas eu tô surpreendido com a Sparrow, porque fora todas as funcionalidades dela de trabalhar como cold wallet real, ter uma baita de uma visualização dos UTXOs, tudo, um monte de coisa que você tem para controlar a sua transação, ele ainda permite que você diretamente dele faça coin join das transações. Direto dele. E ele até fala assim, se você quiser, você coloca uma wallet aqui, fala pra gente comprar qual wallet, que depois de mixar tantas vezes, eu pego e deposito na wallet dos mixados pra você ficar tranquilo. Todos os bitcoins dessa wallet já estarão mixados, bacaninho, ofuscados o passado, privacidade preservada, para você ficar de boa. E ela faz isso para você também. Então a Sparrow me surpreendeu, fora o fato dela ser open source. Muito legal esse controle dela, né, Weber? Dani Morales falou, tem bastante gente que parece Chonga quando a gente vê pela primeira vez. Tem gente. Também eu não tava falando de gente, né? Eu tava falando da... Mas você entendeu. É que a Dani... Tipo assim, vamos falar. Vou dar um exemplo aqui, por exemplo, né? Vamos falar da Kim. A Kim. Quando você vê a Kim pela primeira vez, você fala, nossa, essa é a Kim, né? Aí você vê que a Kim é a Kim, né? Não é? Sei lá. Não tô dizendo que a Kim é Chonga, né? É que parece Chonga, né? Não é que parece, é só um exemplo hipotético. É só um exemplo hipotético. Né? Não sei, só uma ideia, assim, tipo... Só uma ideia. É só pra ilustrar, pra galera ter um pouco de parâmetro, assim, do que a gente tá falando. Né? E continuando falando aqui do Ethereum Proof of Work, eu tinha cantado a bola, não tinha? Eu tinha cantado a bola de conversas internas. Quando? Semana passada. Aí o Despa fez uma contribuição lá no Discord e mandou aqui, ó. O Despa mandou lá. Ethereum Pool vai mandar os FIIs não para serem queimados. Eles vão mandar os FIIs para uma multisig deles. Vamos reverter a EIP-1559. Como? Desativando a EIP-1559? Não. Vai desativar a EIP-1559? Não, não irão. Para eles vão fazer um negócio muito mais simples para eles, que é alterar o endereço. Ao invés do endereço de burn do Ethereum, o que você faz? Você troca para o endereço seu. Então, o keep é de FII, ao invés de ser queimado, vai para uma multisig. Meu amigo, que ideia é essa, mano? Que ideia de maluco é essa? Os caras estão de brincadeira, cara. Os caras estão de brincadeira. Você recomenda colocar os fundos mixados em uma carteira HD diferente ou em uma derivação sub-endereço da mesma carteira HD?
PQ tem aquela preocupação de não misturar os resíduos com fim de não desmixar. Isso, isso. PQ na hora de gastar, muitas vezes as carteiras usam fundos de todos exatamente. Os endereços disponíveis, aí vem o risco de misturar. Isso. Por isso, é justamente por isso. Cypherpunk, no caso da Sparrow, o ideal, tá? Ideal é que você tenha uma wallet absolutamente separada. Não é dessa que você cria um endereço, é uma conta separada que vai gerar wallets com derivações separadas dela para não correr o risco. Se você mandar ela para sua wallet principal, o aplicativo da wallet eventualmente vai pegar o resíduo, vai colocar junto numa transação como input numa transação que você está criando, pega o TXO mixado e o TXO do resíduo que está lá, é seu, ele vai usar, está lá disponível, né? E vai usar, e a sua mixagem, seu CoinJoin vai para o espaço. Outra seed, é isso, Cypherpunk, é outra conta, outra seed, tudo separado. No caso da Sparrow, você faz isso super fácil. E a parte legal é que você pode utilizar a mesma hardware wallet, mas armazenar numa conta absolutamente diferente. Isso tanto no software da Ledger Live quanto no software da Sparrow você faz, tá? Então ele cria uma derivação diferente lá, uma sequência diferente, uma chave privada diferente, e aí move os fundos do CoinJoin para uma wallet com uma chave privada própria que só vai conter transações que tenham passado pelo CoinJoin. Aí você fica safe, tá? É isso. Outra seed phrase totalmente diferente. Para você ficar safe. Ah, faz isso que aí você fica tranquilo. Ah, não é tipo, criei uma nova wallet aqui só. Não, não é, é criar um novo endereço. Não. É uma nova conta, uma nova wallet de uma derivação diferente, com uma chave privada diferente. Aí todos os TXOs que entrarem lá, ela vai tratar em conjunto. E aí você coloca nesta wallet só os UTXOs que já foram mixados e estão prontos para serem utilizados. A Sparrow faz isso para você de maneira automatizada. Mas você também pode fazer na mão, lá na Samurai. Você seleciona os UTXOs que estão paradinhos lá no mixer, depois no pós-mix. Ele tem três abas, né? Pré-mix, mixing e o pós-mix lá. Quando ela está no pós-mix, ela está pronta para ser utilizada, está segura o suficiente. Aí você pega de lá e vai, move esses UTXOs todos para uma wallet só, para uma nova wallet, que vai ter só os UTXOs mixados. Aí você fica totalmente safe, sem risco nenhum de pegar por engano. Até o nome, eu coloco o nome. UTXOs mixados, não mixados. Tem as wallets separadas com nomes. Porque, cara, na hora que você vai usar, é fácil, né? Putz, mas é o endereço A ou é o endereço B? Aí você fica naquela, puta, mano, qual que é? Então, identifica no label da wallet, coloca lá, UTXOs mixados CoinJoin. Né? Ou UTXOs CoinJoin, pronto para uso, pós-mix, alguma coisa assim que identifique aquela wallet. Para você não ter a dor de cabeça depois de pegar da wallet errada, né? E aí o Gag perguntou, tá, mas se retornar o resíduo para a carteira no safe original, os fundos mixados para uma wallet separada funciona? É isso, Gag, é exatamente isso. O resíduo, você pode voltar para sua wallet original, usar com outros fundos, não tem problema. Juntar com outros fundos e tal. Ele só não pode ser enviado para a wallet onde estão os fundos do CoinJoin. Que já passaram pelo CoinJoin, que estão lá no pós-mix. Não pode. Se fizer isso, aí vai dar ruim. Vai dar muito ruim. Porque, por exemplo, na Sparrow, ela é uma wallet que permite você escolher no dedo qual é o UTXO que vai compor aquela mensagem. Mas é difícil você ter aquela memória de falar assim, ah, essa aqui eu posso usar, essa eu não posso usar, porque o TXO tá lá, é só um número, né? É difícil de identificar. Então, eu faço isso. Depois que ele passou lá, tá no pós-mix bonitinho,
eu movo para uma wallet só onde tem recursos que passaram pelo CoinJoin, e o resíduo eu movo de volta para uma outra wallet. Pode, B2. Essa é a ideia, tá? Porque o resíduo eu coloco numa wallet onde eu vou receber pagamentos e tal. Quando tiver uma quantidade interessante, bacana, aí eu mando pro Samurai de novo e faço a mixagem. Aí vem o resíduo mais os fundos da que estão lá na outra wallet. Aí vai lá pro CoinJoin e faz o CoinJoin de novo. Aí o que sobrar de resíduo dessa nova leva, eu mando de volta para o wallet, não para a mesma wallet, eu crio um novo endereço lá, mando de volta, e aí o pós-mix eu separo, então eu vou separando e o resíduo mando de volta para usar de novo no CoinJoin, para mandar para o CoinJoin de novo. Então esse resíduo ele é uma coisa que sempre fica misturada com fundos não misturados, que não passaram pelo CoinJoin, e os fundos de CoinJoin separadíssimos ficam sempre juntos numa só wallet, separadinhas para ele, nomeadas e tal, para eu saber de onde ela vai sair e eu não correr o risco de misturar as bolas. Nem de pegar um endereço dela e mandar um saldo lá que não esteja mixado. Que aí é F também, né? Nunca mandar para essa wallet separada fundos que não tenham passado pelo CoinJoin. Você vai sujar do mesmo jeito. Não pode, que lá fica bonitinho. Tá lá, ofuscado, privacidade preservada, tudo bonitinho, dali, beleza. Beleza, então. Vamos, cara, isso aqui é muito F, né? Isso aqui é muito meme desses caras. Vamos falar de Solana rapidinho. Caminhando já para os encerramentos aqui, que eu tenho a reunião daqui a pouco. A Solana, junto com outros projetos, estão se unindo para fazer um protocolo de mensageria para ser utilizado como padrão default em diversos blockchains diferentes. Cada blockchain tem um sistema de mensageria próprio, né? Um não fala com o outro. E quando você fala em cross-chain, que você tem fundos saindo de uma chain para outra, é muito importante que eles falem a mesma língua. Polkadot foi criada da raiz, do zero, com esse intuito. Então, Polkadot, ela nasce com um sistema de mensageria em comum, onde todas as chains, as parachains que são criadas ao redor da Solana, se beneficiam de um único sistema de mensageria. Você tem um protocolo único, então você fala com qualquer rede daquele monte de redes lá do ecossistema da Polka. Né? Da Polkadot. Mas as outras redes, não. O Ethereum só fala com os Ethereans, né? Eles também estão um pouco se lixando pro resto do ecossistema, né? Não combinar. Eles acham que o Ethereum tem que ser só o Ethereum. Mas Solana e outros, aí eles estão criaram uma aliança aí para um sistema de mensageria chamado Open Chat Alliance. Open Chat Alliance. Será que vai vingar? Será que vinga? Será que não vinga? O que vocês acham aí, chat? Eu não sei. É muita treta, muito ego, né? Aí vem o mais tóxico, né? Pô, Solana não consegue nem ficar de pé, velho. Fica travando o tempo todo. Os caras querem mexer em falar dos outros blockchain. Né? Vai saber. Brincadeira aí, Solana. Não me processa não, Solana. Desculpa aí, o CEO da Solana. Foi mal. Não me processa não. Mas, cara, é assim, espero que dê certo. Um sistema de mensageria é desejável. Eu concordo. Um sistema unificado, que seja que fale a mesma língua para diversos blockchains, eu acho isso interessante. Você poder conectar diversos ecossistemas diferentes. Mas é um trabalho muito, muito horrível. Eu ajudei a ISO. Vocês sabem aqui, já falei, eu trabalhei na ISO durante... Eu trabalhei com a ISO, não trabalhei na ISO. Trabalhei com a ISO e a ABNT no Brasil durante muitos anos. Muitos anos, né? Foi de 4 anos, né? De 2017 a 2021. Foi muito tempo. E acompanhando todo o processo de normatização de blockchain.
E a minha área de atuação era identidade, segurança e... Pô, esqueci o terceiro item, eram três itens. Era identidade, segurança e mais alguma coisa. Eram três itens. Que a gente, no Brasil, a gente replicava esse grupo da ISO. E aí eu ia para as reuniões da ISO, justamente para propor, para trabalhar, para desenvolver o que seriam essas normas e tal. Né? Até me encher o saco e desistir de tudo e mandar para o espaço. O Gag perguntou: tem um site para saber em que fase está cada projeto, alfa, beta, etc? Eu não sei se tem um site para falar sobre isso, mas os projetos que estão trabalhando juntos aqui nessa plataforma unificada de mensageria são. Deixa eu achar eles aqui. Tem 19 projetos da Solana, Notif Network, Solana Name Service, Bonfida, Only One. E blá, não sei o que mais. São 19 projetos, não sei. Tá aí o link, tem que ver aí se acha mais alguma coisa. Ou achar a página desses caras, né? Talvez. Tem página, isso aqui, ó. Chama Open Chat Alliance. Deixa eu ver se eu acho um link desses caras aqui. Não tem. Não tem, não tem. Mas a ideia é boa. Eu não acho que a ideia é ruim. Mamba Trade perguntou: tem algum tuto em português ou espanhol da Sparrow? Desconheço, Mamba. Desconheço. Não tenho ideia. Não sei te dizer. Então, essa é a notícia aí da Solana. E da EOS. Também tem notícia da EOS. Cara, eles estão lançando um Enquanto não projeto houver novo também. esclarecimento sobre o Saber Protocol na rede Solana, nunca adquirem os serviços deles, além, é claro, de ter vários hacks. Pois é, né, cara? Quebra de confiança é uma coisa que não volta nesse mundo cripto. É muito difícil. Eu sou do tipo que depois que tem um problema sério de segurança numa plataforma X, eu não uso mais, tipo LastPass. Eu usava LastPass. Depois que eles tiveram um problema de segurança, eu nunca mais usei LastPass e ainda falo para as pessoas: olha, hoje pode até ser que esteja seguro. Mas como já houve um problema de segurança no passado da LastPass, eu não uso mais. E não vou mais usar. Tem outras alternativas que eu estou usando aí, até que se um dia o 1Password tiver um problema de segurança aí que for sério, eu também vou deixar de usar e vou procurar outra alternativa, né? O KeePass XP também tá susto até agora. Então, né, vou nessa. O Gag, barreira de idioma é fora, precisamos abolir o português. Abole o português, ô Gag. Pô, mano, não seria melhor que as pessoas tivessem acesso a um outro idioma ao invés de abolir o português? O português é tão bonito, cara. Tem tanta gente que fala português. Eu gosto do português, eu não acho ruim, não. Eu acho o português riquíssimo. Mas, cara, eu entendo o ponto, eu entendo o ponto. No Brasil, principalmente, né? O Brasil é nosso ensino de outros idiomas é a coisa de louco, né? Os caras não conseguem ler um The Cat is Blue, cara, The Books on the Table e por aí vai. O meu inglês era horrível, né? Eu estudei inglês sozinho. Os outros idiomas que eu aprendi também aprendi sozinho. Mas é muito trampo, porque eu de escola mesmo, pelo amor de Deus, que é isso? É muito horrível, né? Então, EOS. EOS aparentemente está fazendo uma espécie de rebranding da comunidade. A comunidade da EOS adotou EOS para eles, para chamar de sua, né? E os caras estão fazendo, junto com outros protocolos que eles se juntaram, que é Telos, WAX e UX Network, eles renomearam a parada. É um hard fork. Lá que a gente até falou disso, né? Da EOS no ano passado, EOS I/O. Esse hard fork está. O Mário Vergara foi demitido. Boa pergunta, cara. Eu nem tinha visto que o Mário não tava aí hoje. Mas ele tá trampando aí. Tá de cara, Desculpa, Mário. Esqueci de te colocar na tela. Mas obrigado, Elber. Mário Vergara tá aí.
É, aparentemente os bots todos sumiram, né? Sumiu o tropeço. Mário Vergara sumiu também. É que o Mário Vergara eu consegui ver ele aqui. Na hora que o Elber falou, eu vi que ele tava no cantinho ali. Mas o que, que a Dani fez com esses bots, cara? O que, que a Dani fez? O tropeço nem apareceu pra trabalhar. Na verdade, o tropeço está desaparecido. Não é só não apareceu. O tropeço desapareceu. Isso é coisa da Dani. Isso é coisa da Dani. Pois é. A Dani, tô esperando o dia que a gente engole um chip e aprende instantaneamente. Agiliza aí, galera. Pois é, Dani. É só assim, ó. Eu quero saber sobre tal assunto. Pluf! Download feito. Desipado o pacote. É, a informação pronta, né? Já tá lá. É, então. Como que é, Dani? Você não queria falar, mas onde que os bots estavam no rolê? Foi você, Tuco, que levou os bots pra balada? Que parada é essa, velho? Revolução dos bots agora? Vocês ficaram pá com o tropeço? É isso? Vocês ficaram pá com o tropeço e deram sumiço no tropeço? Free tropeço, cara. Libera o tropeço aí, mano. João Mino, como você fez para praticar o inglês aprendido? João, a minha história com o inglês é a seguinte. Quando eu tava na faculdade, teve uma empresa... Tipo, eu já tava na faculdade e eu estudava inglês através de programação. Eu aprendi inglês para valer através de programação. Porque os livros em português de programação lá nos anos 90 eram... Puta, não tinha... Não tinha, eu aprendia por livro, né? Eu ia na Litec, quem é de São Paulo deve lembrar da Litec, nem sei se existe ainda a Litec. Ia lá, e meu pai, cara, o presente que eu ganhava dos meus pais eram livros, eu e meus irmãos. Então meu pai levava a gente na livraria pra comprar livros. Era essa a diversão minha e dos meus irmãos. A gente se divertia ganhando livro. Livro técnico. E não tinha livro técnico em português. Era tudo em inglês. Então eu tive que começar a aprender. É que não tinha internet, né? Não tinha internet. E aí eu tive que começar a aprender através de livro para poder aprender programação. Eu comecei a programar muito novo, né? Comecei a desenvolver muito novo. Tanto é que meu primeiro sistema comercial eu lancei com 14 anos de idade. Até comentei aqui, foi um software para controlar as entradas. O primeiro software comercial, na verdade, foi para controlar uma locadora de vídeo VHS. Aí o meu estágio do colégio foi fazendo o software que controlava as entradas e saídas de ônibus da aviação Gato Preto na Zona Sul de São Paulo. Eu tinha 14, 15 anos de idade. Então foi nessa época. Era tudo livro. Aí eu comecei a aprender inglês por livro. Aí quando eu tinha 19 anos... Teve uma multinacional que foi lá na universidade onde eu estudava e pediu a indicação de um bom aluno para poder trabalhar nessa multinacional. E a universidade me indicou para o processo seletivo. Aí eu fui lá, fiz, passei e, cara, até bilhete de mesa para mesa era passado em inglês nessa empresa, né? Então eu tinha aquele inglês que eu sabia ler, não falava nada. Mas o dinossauro que ficava no caixa conseguia usar computador? Ah, ele era primo da Dani. Ele era primo da Dani. Ele usava. Ele usava assim. Usava ábaco. Manja? Ábaco. Então, né? Aí, como que eu fazia pra aprender inglês naquela época? Eu entrava no IRC. No IRC. Porque, cara, eu comecei, assim que entrou a internet, nos 19 anos, né? Já tinha internet, já era 90 e pouquinhos, já era 90 e tantos lá. 99, eu acho. Acho que era 99. 99. Então, antes disso, eu comecei a me relacionar com as comunidades de Linux, já escrevendo em inglês e tal. Quando eu entrei nessa empresa, cara, sem brincadeira, eu passava as madrugadas com o Michaelis aberto no meu colo, no IRC, trocando ideia com a galera nas gringas, só pra aprender a falar coisa que não era técnica. Era coisa que a galera falava no chat. Então eu ficava com o Michaelis no colo, na madrugada no chat, então o pessoal digitava as coisas, Michaelis ia lá,
traduzia, montava as palavras, montava as frases e comecei a conversar com a galera. Aí comecei a desenvolver um inglês que não era um inglês tão técnico, de leitura de livros técnicos, que era só o que eu sabia fazer. Falar com um cara técnico, né? E foi assim, né? E aí vai. Aí tem que aprender. Aí nesse mundo de startup e tal, você acaba... Ainda mais que a gente participou do programa de aceleração do Google, lá na residência dentro do Google, a gente ficou alocado no Google 2 anos, né? O Google apresentou a gente pra, putz, muita empresa gringa, muito investidor gringo, muita apresentação gringa, muito Googler gringo, né? Os Googles gringos lá. E aí a gente tem que se virar. Mas eu fui aprimorar mesmo o inglês depois que eu me mudei aqui pra isso. Não que eu fale bem, não. Não que eu fale bem. Meu inglês é totalmente das ruas. Mas é como eu aprendi sozinho, né? Vou chamar a Muriel pra escrever a biografia do Ed Oz. Ia ser engraçado. Ia ser engraçado. Ó, o Pedro, na infância eu ia com meu pé alugar VHS. É, cara. Era legal, era legal. Mano, também, putz, fui muito em locador alugar VHS. Isso antes das blockbusters da vida, né? Antes das blockbusters. Ô, oh, miojo, eu nessa idade ficava jogando mamona nas costas dos outros na rua. Eu brinquei muito na rua também. Eu brinquei muito na rua, antes do videogame. O videogame acabou com a minha vida. O videogame acabou com a minha vida. Né? Eu foi primeiro o Odyssey, depois foi um Master System. E, cara, vou te falar que o videogame... Eu sempre tive um problema seríssimo com coisas que tem teclas, jogos e computadores. Isso desde muito criança. Sempre tive uma questãozinha com isso aí. Aí, meu. Já teve lagarto de estimação. Você tá falando pra Kim, né? Você tá falando com a Kim. Depois pagar taxa porque não rebobinou a fita. Eu não. Eu rebobinava a fita. Eu sempre fui um cara direito. Coisas de ficar infringindo regra, né? E é isso. Voltando então aqui pra iOS. Vamos falar de iOS. Finalmente. A iOS tá aí com... Fazendo a iOS, né? O hard fork da iOS tá fazendo um rebranding e ela vai se chamar Antelope. E o blockchain? O blockchain vai se chamar Lips. Então, quando vocês daqui pra frente ouvirem falar de Antelope, é o fork da iOS e Lip é o nome do blockchain, da camada lá do desenvolvimento do C++, que os caras estão desenvolvendo a parada lá. Então, essa é a informação nova para vocês. Isso é muito recente, tá? Isso é muito recente. Essa informação, vou passar por ela direto, que já entrou até dinossauro no chat, né? E aí o chat já fica fora de controle. Vamos falar, depois de falar dos antílopes, aqui, né? Antelope.io. Quem quiser saber mais, olha que bonitinho. Isso é um antílope? Isso não é um Bambi? Não parece um cervo? Silvestre? O cervo é um antílope? Não é, né? Eu não sei como que é um antílope. Bom, agora eu sei o que é um antílope, mas pra mim parece o Bambi. Não parece? Bom, sei lá. É uma classe de animais. Tá dizendo, né? Mas a Dani cria pato. De pato pra antílope, ela manja tudo de pato. De pato pra antílope, eu nem duvido. Mas são todos da mesma família. Ah, entendi. Entendi. O cervo e o antílope são da mesma família, mas são classes de animais distintos. Tipo papagaio e arara. Né? Papagaio eu chamaria de orelha. Pois é. Ou antena, né? Ou antena. Podia ser antena também. Qual que era o nome daquela parada lá, do De Volta pro Futuro? Qual que era o nome? Cara, esqueci o nome. Esqueci o nome. Aquela parada, era isso, velho. Era uma parada assim que fazia, era um antílope que fazia o carro do De Volta pro Futuro viajar no tempo. O DeLorean. Qual que era o nome do troço lá? Eu esqueci o nome do bagulho, mano. Recupera aí, chat. É isso aí, ó. É antílope o nome do negócio lá, né? Do caldo de volta pro futuro. Não é bullying com os bichos, não, cara. É o nome. Pode ser orelha, pode ser antena. Mano, vamos combinar?
Vamos combinar. Vamos combinar. A Mizinha aqui, ela me dá bronca. Ela, como ela foi pra reunião, eu posso me dar aqui ó, o luxo de fazer essas palhaçadinhas aqui, ó. Coitado do bicho. É culpa do Rip Magal aí, ó. Vamos passar adiante. Galera, está sendo lançado hoje informação. Pera aí, cadê? Eita, pera aí que eu perdi o bagulho. Aqui, ó. Pera aí, segura. Hoje está sendo lançado aí na Netflix um documentário biográfico do John McAfee. Do John McAfee, contando vida e história de John McAfee. E neste documentário, a ex-namorada de John McAfee diz que ele ainda está vivo. Diz ela no documentário de cara lavada. O cara que escreveu o documentário, ele até fala assim, quando ele estava entrevistando ela, cara, ela falou de uma maneira que a gente não sabia se ela estava trolando, falando sério, estava inventando, porque ela totalmente poker face. A gente não consegue ler se ela realmente acredita ou não nisso que ela está falando. O documentário se chama Running with the Devil. Olha lá, falamos disso, né, Welber? Falamos disso na live, é fato, né? Então, galera, acho que vale a pena assistir, eu vou assistir com toda certeza no final de semana, óbvio. Olha lá, Running with the Devil, The Wild World of John McAfee, este é o nome do filme e deve, sem brincadeira, eu não vou perder. Então ele não virou pó. Tuco, eu vou, assim, tem muitas camadas a sua piada, Tuco. Você colocou muitas camadas. Você sabe que piada tem que ser mais simples, né? Tem que ser mais simples. Então tem muitas camadas, essa dele virar pó. Muitas. Vai pra watchlist na Netflix. De acordo com isso aqui, é Netflix. Eu não tô doidão, não, né? Cara, eu li Netflix. Eu tô com Netflix gravado na minha mente. Eu realmente agora espero que seja Netflix. Cara, é Netflix, velho. É Netflix. Cara, é Netflix. Eu li em algum lugar que era Netflix. É Netflix. Ele tá aí, em algum lugar. Ah, tá aqui, pô. Tá aqui. Cara, vocês mandam essas paradas logo de cara. Vocês mandam no chat. Eu leio o chat. E aí eu começo a me questionar, porque são muitas vozes na cabeça. E eu começo a me questionar se eu li, se eu escutei, se alguém sussurrou isso pra mim, ou se isso veio do além, cara. De repente estava em Samadhi e peguei essa informação no, né? Aí. Então vai saber. Aí, cara. Mano, Netflix. Esse documentário deve ser muito legal. E se é da Netflix, deve ser um documentário muito interessante. Deve ser muito profundo. Eu vou assistir, já tá na... Tá na watchlist. Cara, eu quero ver isso. No final desse final de semana não passa. Muito interessante. Vamos falar de, então, no finalzinho só. Cara, um projeto chamado Sudo Rare. Os caras juntaram dois projetos. Um se chamava Sudo Swap e a outra Lux Rare. Era um fork, uma junção desses dois projetos de NFTs. Os caras lançaram e em pouquíssimo tempo deram rug pull. E levaram muito, muito dinheiro da galera. $800 mil. Imediatamente após o lançamento, mesmo com muitas pessoas nas redes sociais e nos Twitters da vida falando, cara, os caras são anônimos, ninguém sabe de onde veio, para onde vai, o que, que é essa plataforma. A plataforma é só uma cópia, não tem proposta de valor.
que, cara, não coloca todos os seus valores lá. Mas os cracudos do mundo cripto não se aguentam. Não se aguentam, né? A galera, imediatamente após o lançamento da plataforma, foram lá e fizeram swap de 519 Ethers. Mais 154, mais 230 LUCs e mais uma porrada de token, USDC e tudo. Aí o que acontece? Levaram tudo embora, aproximadamente 815 mil dólares em questão de horas. Os caras talvez tenham gasto aí 15 dias para planejar o rug pull. Em questão de horas, menos de um dia, os caras deram um rug pull de 815 mil dólares. Num bando de tonto que não aguenta, não consegue ficar longe de um golpe. Vai lá, onde que é esse novo golpe para eu ir lá perder minhas criptomoedas? Os caras levaram um total lá de 519 Ether. É, 815 mil dólares, quase uma milha nessa brincadeira. Rug pull de escassez artificial inovador. Pois é, Cypherpunk. Pois é. Ele tá perdendo a conexão com a realidade, Bloco. Não é que eu tô perdendo a conexão com a realidade. Eu estou tentando me apegar a conexões nesta realidade, Cypherpunk. E é isso que eu tô tentando fazer há um ano aqui com essa live. Tentando criar vínculos com essa realidade. É diferente, não é que eu tô perdendo. Eu tô tentando criar vínculos com essa realidade. Aí é outro referencial, né? É outro referencial. Pois é. Qual o nome deste? O nome deste o quê? Deste projeto? Chamava Sudo Rare, que era uma mistura da Sudo Swap com a Lux Rare. Super criativos, né? Super criativos. Pois é. Super criativos. Então, Sudo Rare, deu golpe aí. E mais um projeto rug pull no mercado. A Lux Rare já tinha um problemaço. A gente viu no lançamento da Lux Rare a galera inflando artificialmente valores de tokens e fazendo transações de tokens entre eles mesmos só para ganhar a FII, porque a Lux Rare estava criando tokens do zero, criando do ar assim, né? Do vento, tokens para distribuir para as pessoas que faziam transações na plataforma. O CEO veio a público e falou: não, eu não vejo problema, não. Eu sei que é golpe. Eu sei que a galera tá inflando o valor de token, que é, mas eu não vejo problema, não. Eles estão fazendo beleza. Isso só na Lux Rare, né? Só nas Lux Rare. Aí esse foi um fork da Lux Rare que deu um rug pull. É por aí. É por aí. Então, galera, essa era a pauta de hoje. Vamos pros encerramentos. E chegamos aí no Shitcoin Horse Racing do episódio 288 do Morning Crypto. Deixa eu habilitar o Cores aqui, dar um refresh na página para se conectar lá no CoinMarketCap. E este é o momento em que vocês aí no chat podem escolher qual a criptomoeda que vai montar um dos cavalinhos, lembrando que é uma das top 100 do CoinMarketCap e que a variação da moeda influencia diretamente a performance do cavalinho, né? Vocês sabem como que funciona. Então basta escrever cavalinho no chat, vou sortear o primeiro. Quem será? Jouzeira, manda aí, qual das top 100 do CoinMarketCap para montar o cavalinho branco? E ganhei sub, é ruim ou é bom, Sucumba? Ganhei sub. Eu não consegui fazer a leitura. Ô, moderadores, dependendo da resposta do Sucumba, aí vocês já sabem, né? ETH. Então, Jouzeira diz que o cavalinho branco vai ser montado pela ETH aqui, pelo Proof of Stake, né? Pelo Proof of Stake. O cavalinho azul vai ser montado por quem? Daniele Morales!
A própria. Dani, EOS. Então vai de EOS. O cavalinho azul vai de EOS. O cavalinho do Parmeira. Vai qual? Quem que vai montar? Milton Amâncio. Fala aí pra gente, Milton. Qual é a criptomoeda que vai montar o cavalinho do Parmeira? É você que escolhe. Tá na tua mão. Manda pra nós aí. Opa. Aqui. BTC mesmo. Então, o cavalinho do Parmeira vai correr de Bitcoin. E o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo? Qual a criptomoeda que vai montar o cavalinho caramelo? Seja o Cypherpunk. Não, é o Marquinhos FL. Marquinhos, meu caro. Manda pra gente. Qual das top 100 do Coin Market Cap que vai montar o cavalinho das ruas? O cavalinho caramelo. O cavalinho que as pessoas não querem apostar nele porque sabem que não tem, né? Porque é das ruas. O pessoal discrimina o cavalinho das ruas. Manda pra gente, Marquinhos. Ada. O cavalinho caramelo vai ser pilotado pela Ada. Então tá aí aberto já no chat pra vocês. Se você acha que quem vai ganhar essa corrida é o Ether, montando aí o cavalinho branco, exclamação bet branco, e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar o Shitcoin Horse Racing, do episódio 288, é o cavalinho azul, montado pela EOS, escolhido pela doutora Anne Morales, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o pai de todos, montando o cavalinho do Parmeira, né, os dois melhores aí. Ai, vou arrumar briga, né? Exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. Ou se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho caramelo, o cavalinho das ruas, o cavalinho marrom, manda aí no chat. Exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que ao final da primeira volta eu fecho as apostas. As apostas estão abertas até o final da primeira volta. E é dada a largada, sai na frente EOS, disparando aí na frente dos outros, mas já ficou lento e vem chegando aí, não vem chegando nada, vem Bitcoin, empurra tentando pegar a segunda posição, e passa o Bitcoin para a segunda posição, mas Ada passa o Bitcoin de novo, Ada quer demais, EOS dispara na frente, fecha a primeira volta, EOS disparando na frente de todo mundo. Será que vai levar? Caminhando aí para a última volta. Vai Bitcoin, empurra o Bitcoin. Cavalinho caramelo aí da Ada na terceira posição, tentando segurar a segunda posição do Ether, mas não tá conseguindo. EOS já tá na última volta na frente de todo mundo. Já era, ninguém pega, só se quebrar a pata e alguém disparar. Mas não, EOS tá disparado, mandou a letra, Daniele Morales aí, ó. Levou tudo. Corre, Ether, já era, mano. O Ether tentando garantir a segunda posição, aí vai ficar terceira e quarta briga. Bitcoin na frente de Ada. Vai fechar na frente da Cardano, Bitcoin, cara. Ninguém para mais. Cardano aí, a stablecoin. Stablecoin chegando na última posição. Vocês ficam apostando aí com stablecoin, é isso que dá, cara. É isso que dá botar stablecoin pra correr com os outros. É nóis, minha patinha. Ó lá, cavalinho azul da EOS na primeira posição. Foram 9.168 bloquitos de 18 participantes. 72% apostou. Ninguém apostou na Ada. Cardano sem um bloquito. Zero. Paga, Marreco. Passem os seus bloquitos aí. Pronto. Quem apostou em EOS se deu benzaço.
Minha nossa. Eu já vou abrir as apostas aqui justamente para EOS. A gente ver como que vai ficar a variação da EOS. Aí para amanhã. EOS estará positiva ou negativa? Já está aberto. Tá aí, ó. Já tá no chat aí. Já tá no chat, já tá na tela aqui. Tá? Apostas abertas aí. Pra gente ver a variação. Informações privilegiadas no grupo dos bots. É, deve ser, né? Os bots leem mais rápido, né? Tem inteligência artificial, faz mais leitura. Entendi. Entendi, né? E vamos lá pros finalmente de bloquitos aqui da nossa live. Pra você... Bloquitos não, de satoshis. Sorteio de satoshi, sorteio de Bitcoin. Serão 2.288 satoshis aqui do episódio 288 do Morning Crypto. Tá chegando 300. Tá chegando. Será que chega no 300? Só mandar satoshitos no chat aí. Vou deixar mais uns segundinhos, 45 segundos, para que você possa se inscrever no sorteio de satoshis aí que vai acontecer. E a entrega é pela Lightning Network. Mas não são só os satoshis, não. Também ganha duas vezes esse valor em bloquitos. Serão 4.576 bloquitos. Para você, para dar aquela fortalecida. Para que você possa pegar mais tickets para o sorteio da Ledger. Só ganha. Só ganha. Últimos instantes aí, soltei o relógio, hein? Vamos no relógio. Deixa... Se inscreve aí, é só mandar satoshitos no chat e deixa seu follow também, né? Deixa seu follow também, quebra essa, quebra essa. Últimos instantes aí, ó. Vai bater, vai dar. Olha lá o relógio. E é 3, e é 2, e é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? É ele, o Kiko! Parabéns! Parabéns! Não, quem vai de novo, nada! O Kiko tá em Mizinha, eu... Você tá em reunião, não, Miriam? Que a Miriam tá em reunião? Tá onde assistindo a live? Parabéns, Kiko, parabéns! Eu nunca vou esquecer a faca, eu não devia entregar o prêmio por causa das facadas, tá? Eu não esqueço fácil assim, não. Mas eu vou quebrar seu galho. Eu vou quebrar seu galho. Mas é, você sabe, né? Vem dar a facada pelas costas. Isso aqui tinha que ter represália. Tinha que ter represália. Tinha que ter punição igual do Bitburger pra isso. Então, Kiko, ó, tô te mandando já. A facada não rolou. Não rolou. Mas rolou a tentativa, que vale a intenção, né? A facada não rolou, mas teve intenção da facada. Manda ver lá, já sabe. Para sacar os seus bitcoins através de uma wallet na Lightning Network. Meu streamer favorito, esquece até a facadinha menor que 3. Esqueço, cara, se tem uma coisa que eu tenho um problema seríssimo, é para esquecer as coisas. Principalmente de gente que veio na maldade, assim, saca? Nunca eu, arroba, é de OsTV. É, Cypherpunk, tem uma questãozinha aí, viu, Cypherpunk? Eu acho que o bot não gosta de... É, talvez você tenha que ser mais amigável com os bots aí, né? O próximo porque... a ganhar é o Chaves. Ó, já mandei lá os bloquitos também, Kiko. Já estão entregues os bloquitos aí. E a gente precisa marcar o Cromoler. Não viu o Cromoler aqui hoje? Mas o Cromoler é um cara que eu quero trazer para dentro do campeonato sabe, de Valorant. Venha de DM. Os caras já vão, mas voltou o Elver com tudo! E volta a WB400 com tudo no mercado já, né? Ainda mais que não tem SEC BRL aí, né? Eu só dou facada em quem eu gosto. Meu Deus, meu Deus. Que amor, né, Kiko? Que amor também, ó. Que amor. Dani tá chorando. Você não atende ela. Bora comentar isso mais uma vez? Não, vamos mudar de assunto, vamos mudar de assunto, porque senão já viu, né, a Kim ela tem o dom, ela vai, silencia o Bitburger na hora que tem que silenciar, faz daquela, né, daquela soprada, depois ela vem dar um murro na cara, ela vem dar um murro, precisa fechar a live com um murro na cara? Meu Deus, mano.
Dani tá chorando porque você não atende. Deixa eu ser feliz. É, vai ser feliz, sim, vai ser feliz, tá? Então, galera, eu vou pra reunião aqui com a Miriam, já tô até meio que atrasado aqui pra terminar, pra montar as coisas pra reunião. Agradeço aí todos os subs, obrigado, Elber, obrigado, galera, que dropou um monte de sub pra gente aqui no chat hoje, aqui no canal. Galera que recebeu subs também, ficaram muito agradecidos, tenho certeza, né? Valeu pela força, obrigado pelo apoio. São muitos meses de Morning Crypto, tamo junto, galera. Espero que vocês estejam gostando e a ideia é fazer cada vez melhor e trazer mais coisas aí, tanto para ter entretenimento, quanto esse nosso lado educacional aqui, divulgação das coisas que são corretas dentro do nosso ecossistema. Então, fico por aqui, agradeço sua audiência, agradeço sua paciência, agradeço aí a sua participação, subs, mensagens, áudios, vazou, tudo isso. Vazou. Reunião da produção com Ed na praia. Quem dera, tá mó pé d'água aqui, meu. Tá mó pé d'água. Não tem praia, não. Tá chovendo. Então é isso, eu fico por aqui. Se cuidem, galera. Amanhã tem mais Morning Crypto. Fiquem seguros, juízo com seus investimentos. A gente se vê em mais uma live amanhã. Até mais e tchau. Criptomoeda, Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.